Pensa que depois que um ser humano cai no uso da droga ou do alcoolismo, ele já não é mais um ser humano. Ele já passa a ser um objeto jogado para lá. E nós temos esse trabalho com o dependente químico. Nós fundamos uma casa no bairro Primavera. E essa casa funciona até hoje, em outro endereço. Mas o que me traz aqui hoje, senhor presidente, é sobre a Associação Novo Cidadão em Cristo, que é uma instituição em Divinópolis que faz um trabalho com criança, segundo informado. Há um ano atrás, a Associação Obras de Divina Misericórdia, que é a que hoje eu sou o presidente, nós fizemos uma fusão com essa instituição. Nós não tínhamos documentação legais para receber repasso do município de internas, de pessoas dependentes químicas, que eram internados via o judiciário. Então, por esse motivo, nós fizemos uma fusão com essa instituição, Associação Novo Cidadão em Cristo. De lá para cá, senhor presidente, a gente continuou acompanhando os trabalhos junto com essa associação. A casa ficou sob a minha direção e o poder financeiro sob a direção da Associação Novo Cidadão. O que que acontece? Há menos de 90 dias, nós desvinculamos. Por que que nós desvinculamos? Porque os trabalhos não estavam sendo feito da maneira correta, da maneira legal, da maneira que um dependente realmente precisa ser tratado. A alimentação do dependente químico não estava sendo aquela alimentação da maneira que ele precisa se receber. E nós desvinculamos. Mas o que mais nos traz aqui é a questão financeira. Quando a gente fala que o repasse do município para uma instituição, a instituição tem que estar toda legal, ela tem que ter todos os seus documentos legais para que receba um repasse do município, senão não vai receber. E a Associação Novo Cidadão em Cristo, ela tinha uma pendência na justiça com a prefeitura em 2006, a prestação de conta dela não tinha passado até agora 2009. Eu não sei o que eles arrumaram ou como que eles fizeram, que eles conseguiram receber o dinheiro, uma média de 16 mil reais, que estava lá pendente, que é dinheiro do dependente químico, que é dinheiro dos dependentes químicos, das mulheres que estão internadas na casa. Não tem diálogo. Nós tentamos conversar, eu tentei conversar com o presidente, que é o Mauro, e ele não tem diálogo. Então eu quero pedir a Vossa Excelência, senhor presidente, que nomeie a comissão desta casa, de orçamento, para que façam levantada a comissão financeira de orçamento desta casa, que façam levantamento nas contas da Associação Novo Cidadão em Cristo, para nós sabermos aonde foi o dinheiro dessas internas que essa instituição recebeu. Por quê? Aqui nós temos provas vivas. Eu não vou citar nomes, mas eu tenho uma pessoa aqui dentro que passou pelo meu projeto e que hoje está recuperada. Tem o Valdemar da Pâmela, que sempre está nos acompanhando, sabe da nossa dificuldade. Temos o Rhodes do Zé Milton, que também está nos acompanhando aí agora, entrou hoje com a gente numa batalha aí. O executivo fez a parte dele. Ele pagou. O executivo manteve a parte dele, ele pagou. O que o juiz determinou, o executivo pagou. Mas nós não tivemos acesso a nenhum tostão. Nós não sabemos para onde que o dinheiro foi. Tem uma parcela de R$ 5.850, que é o dinheiro que a Associação Novo Cidadão devia à Prefeitura Municipal de Divinópolis.
Isso é de um recurso do FIA. Eles pegaram o dinheiro do FIA, construíram uma casa lá no Terra Azul, e na época não passou, a prestação de conta dela não passou, e ela teve que fazer uma reposição para a prefeitura de R$ 5.850. E eu acredito, senhor presidente, que este repasse foi feito com o dinheiro das nossas internas que estão na casa hoje. Nós temos um número hoje de 19 internas, recuperando. Até o final desse mês a gente deve terar umas 25, porque eu tenho 222 pessoas na fila aguardando vaga para internar, porque lá nós cuidamos de mulheres. E eu sinto lesado, a instituição sente lesada pela Associação Novo Cidadão em Cristo. Mas eu queria pedir, Vossa Excelência, senhor presidente, que essa comissão que Vossa Senhoria fosse indicar para fazer esse levantamento, que se empenhe para nós, mas empenha mesmo, e busque aonde esse dinheiro foi aplicado, porque nós tivemos somente um ano vinculado com eles. Agora, se uma instituição, ela trabalha em prol da caridade, ela precisa ter fundos no caixa? Se ela é uma instituição que ela trabalha com caridade, igual foi lido no texto da Bíblia, caridade, a caridade, muitas pessoas ainda precisam conhecer essa palavra. Muitas pessoas conhecem porque lê, mas não sabem o significativo. Segundo a última conversa que eu tive com a ex-presidente, a Betinha, ela disse para mim que o dinheiro que estava na prefeitura era para cobrir as despesas que ela teve com a casa de recuperação. Aonde? Pois se a interna entra, a justiça manda a interna para a instituição recebe, o judiciário faz o documento, manda para a Fundação Pro-Humana, o município é responsável pelo pagamento daquela interna dentro da casa de recuperação. O município é responsabilizado a pagar os custeios das despesas. Paga pouco, paga um salário mínimo, mas é um salário mínimo que ajuda nós a mantermos ela durante 9 meses dentro do projeto. Nós pagamos coordenadora, nós pagamos psicóloga, nós pagamos aluguéis, nós temos grandes despesas lá hoje, e hoje nós estamos empurrando o barranco para encostar, porque se esse dinheiro vem para a instituição, nós hoje estaríamos com as nossas dívidas, nós estaríamos com tudo as nossas responsabilidades em dia. Então eu quero pedir a Vossa Excelência, senhor presidente, que acaricidamente, não estou falando em meu nome, estou falando em nome de todas as internas que estão lá na casa, que está internada lá hoje, que precisa desse dinheiro para sobreviver mais um certo tempo lá dentro da casa. Que faça de coração para elas, não para mim. E quero deixar estendido aqui um convite para todos os senhores vereadores que quiserem conhecer o trabalho da gente. É só ligar que a gente vai agendar um horário e nós iremos lá para vocês conhecerem o trabalho. Lá nós tratamos só de mulheres. Por que só mulheres? Divinópolis tem 9 casas masculinas e não tinha nenhuma feminina. Ninguém gosta de cuidar da mulher quando ela é uma alcoólatra, quando ela é uma dependente química. E infelizmente hoje o crack e a cristal estão mandando na cidade, né? Então nós decidimos, juntamente com um padre, abrir essa casa de recuperação para a gente poder ter o cuidado de tirar um pouco de alguns sofrimentos que estão na rua aí hoje. Quero agradecer ao senhor presidente pela sessão da palavra, quero agradecer a todos. Muito obrigado. Queremos aqui agradecer ao tribuno Silvano e dizer que no final dessa reunião iremos nomear a comissão, que já é a comissão permanente desta casa, comissão financeira orçamentária, para que possa tomar as providências juntamente com Vossa Excelência para
para que possa, né, fazer essa fiscalização e ver onde está o erro. Parabéns, nós queremos parabenizar o trabalho também de Vossa Excelência na frente daquela casa, que tem feito um bom trabalho. Parabéns. Gostaríamos de chamar a segunda tribuna, Vanícia Rocha, falar sobre a importância do vereador na sociedade contemporânea, dia do vereador. Gostaria de informar a tribuna que assinou um termo regimental conforme o artigo 267 a 270 do regimento interno da casa, não poderá abordar temas ou assuntos diferentes do que consta na instrução da tribuna livre, terá 10 minutos para expressar, podendo ser prorrogado por mais 5 minutos. Fique à vontade, Vanícia. Cumprimento os membros da mesa diretora, os demais vereadores, os colegas servidores, os visitantes, a imprensa, enfim, a todos os presentes. Boa tarde. Primeiro, gostaria de dizer que é uma honra e uma satisfação estar representando os servidores nesta casa no dia do vereador. E o que me traz aqui é que a gente vai falar um pouco sobre a importância do vereador na sociedade contemporânea. A história nos conta que a figura do vereador surgiu na antiga Roma, por volta de 494 anos antes de Cristo, quando o cargo era chamado de edis. Daí o termo edil, usado como sinônimo de vereador até os dias de hoje. Desde sua mais remota origem, o cargo de vereador sempre trouxe consigo a singeleza de ser o agente político mais próximo da população, sendo aquele que recebe e encaminha as demandas mais prementes, mais dentro da realidade social, que não se passa em outro lugar que não seja o município. Ninguém mora no Estado, ninguém mora na União. Todos moramos no município. É no município que surgem as demandas sociais mais importantes. É no município que se enfrenta problemas com o sistema de saúde, com o meio ambiente, com a criminalidade. E é exatamente por isso que o vereador cresce em importância dentro da estrutura democrática do Brasil, por ser o primeiro agente político a ter contato com todos esses problemas, além da sua função constitucional de fiscalizar o executivo. Vereador vem de verear, originário do grego antigo, significando vereda, caminho. Vereador seria o que vereia, trilha ou orienta os caminhos. Recebe os reclames do povo e indica ao executivo as medidas mais adequadas. Abre caminhos para o cidadão, seja atendido pela administração. Estabelece um elo entre o poder público e a comunidade. A lei orgânica do município, nossa lei municipal maior, em seu preâmbulo enfatiza com todo o cívico o compromisso daqueles que a promulgam, ou seja, os vereadores. Nós, representantes do povo de Divinópolis, reunidos na Câmara Municipal, animados pelo compromisso de promover a liberdade, a igualdade, o desenvolvimento, a segurança, a justiça e o bem-estar de todos, promulgamos sobre a proteção do Divino Espírito Santo a seguinte lei orgânica do município de Divinópolis. Este preâmbulo demonstra bem a importância dos vereadores na sociedade contemporânea, onde, de fato, passamos a contar com a possibilidade real de se ver respeitada a liberdade, a igualdade e a justiça com relação ao povo. No atual estágio de desenvolvimento da democracia, o vereador passa a agregar cada vez mais responsabilidades e passa a trazer sempre a capacidade de melhorar a realidade social do município. É hoje o agente iniciador de ações que antes não existiam, tais como audiências públicas, comissões especiais, projetos de iniciativa popular. É hoje o garantidor da efetiva participação popular nos assuntos públicos. Tornou-se o guardião do exercício da cidadania municipal. Os vereadores são os autênticos representantes do povo, não apenas como retórica de discurso político, mas como fato real previsto na lei orgânica, que determina de forma clara e direta que todo poder emana do povo, que exerce por meio de seus representantes. Ou seja, os vereadores. A soberania popular é exercida pelos vereadores. Com esse poder nas mãos, é que o vereador vai ajudar a traçar os rumos do município, apresentando e aprovando projetos de interesse popular, emandando, discutindo e acompanhando a execução do orçamento público municipal.
A importância dos vereadores para a sociedade atual reside na sua possibilidade de atuar sempre buscando a construção de uma sociedade livre, justa e solidária. Sempre buscando promover o bem comum a todos os munícipes, erradicando a pobreza, o analfabetismo e a marginalização. A importância desse agente político reside na sua capacidade de mudar a realidade social para melhor. Parabéns aos vereadores, pois hoje, dia 1º de outubro de 2009, comemoramos o dia do vereador, dia daquelas pessoas abnegadas que se dispuseram a exercer um mandato em prol dos cidadãos divinopolitanos, em prol de um ideal. Ideal é esse que pode ser refletido numa cidade melhor. Que os representantes do povo nunca percam esse ideal. Pois isso, encerramos citando uma frase do saudoso Rui Barbosa. Feliz do povo que estremecer a justiça. Feliz do povo que viver no trabalho. Sobretudo, senhor presidente, feliz do povo que não perdeu o ideal. Boa tarde, parabéns a você. Nós, vereadores, gostaríamos, todos nós, agradecer a servidora Vanícia dessa casa, né, hoje um dia tão importante para todos nós. Parabéns pelo seu discurso e esse parabéns vai de todos os colegas vereadores para você. Antes de passar a palavra ao primeiro vereador inscrito, vereador Anderson Salim. Senhor presidente, boa tarde, nobres colegas vereadores, público presente, membros da imprensa, servidores, assessores dessa casa. Em primeiro lugar, senhor presidente, agradecer ao capitão Josimar, extensivo ao coronel Eduardo, pela apresentação da banda da Polícia Militar, que já faz parte do nosso calendário municipal, é uma das instituições que mais nos orgulham e abrilhanta os eventos locais. A banda da polícia, capitão Josimar, ela já é um patrimônio de Divinópolis. Muito obrigado. Quero também, senhor presidente, dizer que 1º de outubro é o dia, é comemorado o dia da Santa Terezinha, que ela, com todas as suas graças, com todo o seu amor por nós, continue a iluminar os trabalhos, principalmente dessa casa, colocando aqui mais harmonia, mais sabedoria e, acima de tudo, mais trabalho, que nós possamos trabalhar em prol de tudo que a Vanícia muito bem disse, do ideal que o vereador tem e que a população merece. Cumprimentar os tribunos Silvano, que trouxe a sua mensagem, uma denúncia grave, ou uma suspeita grave, que merece ser apurada. Acredito que Vossa Excelência vai se encaminhar da melhor forma possível, porque trata-se de instituições sérias, e a Associação das Obras da Misericórdia Divina já tem uma história bonita em Divinópolis, e não pode ser maculada por ação ou omissão de qualquer que seja desses que estão tentando prejudicá-la. Eu quero dizer também, senhor presidente, que ontem foi um dia importante nessa casa, 30 de setembro, por volta de 17 horas e 30 minutos, o secretário municipal de planejamento, juntamente com seu colega Davi Maia, aportou nessa casa dois projetos importantes, os projetos de lei AM-79 e AM-80, que versam sobre o plano plurianual para os anos 2010 e 2013 e o 81, que orça a receita e fixa as despesas para o exercício 2010. Senhor presidente, são matérias importantes, são matérias que obrigam os vereadores a aprová-las antes do recesso parlamentar. Importante dizer que o orçamento 2010 é uma peça que já está sendo aguardada pela população, várias obras, investimentos e principalmente a manutenção das atividades do executivo são ali
muito bem elencadas e, a partir de hoje, ela está conosco. Precisamos que esse orçamento, esse PPA, sejam aprovadas na maior brevidade possível para que a população e a prefeitura possam ter ciência do planejamento e, principalmente, da execução desta peça chamada Orçamento Municipal. Quero cumprimentar também o ex-vereador, que não se encontra aqui presente, Marcos Vinícius, pela inauguração da galeria de fotos, oportunidade que agora ele entra para os anais da casa, ele entra para a história do Poder Legislativo como presidente do ano de 2008. Senhor presidente, um assunto também importante relacionado a essa comissão especial que hoje coloca o chefe do executivo, nosso prefeito Vladimir e toda a sua equipe com mais respeito frente aos vereadores e frente à população. A comissão que foi responsável pela investigação da denúncia feita pelo nobre vereador Valdemar da Pamer isentou o executivo de qualquer irregularidade na compra ou aluguel via leasing daqueles computadores que estão sendo usados hoje pela prefeitura. Mostrou o acerto do prefeito Vladimir e, principalmente, que tudo foi feito com transparência, com respeito e, principalmente, a população que é, na realidade, quem nos elegeu e quem merece todo o respeito. Com relação ainda a esse assunto, o respeito que nós temos pela população, eu quero dizer que o projeto Pró Cidadania Fiscal, ele está nessa casa, está tramitando com uma relativa rapidez. Nós estamos aguardando que semana que vem, mais tardar quinta-feira, nós consigamos aprovar esse projeto, que tem vários objetivos, mas o principal é permitir que a população de Divinópolis consiga acertar as suas contas com o município e que aqueles que já pagaram em dia também sejam respeitados. O desconto varia de 90% à vista a 20% em 18 vezes. É um projeto importante, esperado pela população e que, se aprovado realmente na próxima semana, poderá ser um divisor de águas naquela política que nós combatemos, que é a política de isentar totalmente dos encargos as pessoas que atrasam com o imposto. Eu vou explicar. A prefeitura, ela não vive de brisa, ela vive desses recursos e o pagamento em dia, quando possível, é o ideal, porque permite que a prefeitura programe todas as suas despesas, todos os seus investimentos. E quando não é possível pagar em dia, as pessoas que não assim fizeram, elas pagam os juros e as correções. E perdoar 100% das multas e dos juros seria um desrespeito aos bons pagadores. Nós somos a favor desse perdão que chega a 90% e assim é a melhor forma de atuação, um governo que respeita aquele que pagou em dia e também respeita aquele que, por motivos que fugiram aos seus controles, pagar esses impostos com um super desconto. 90% é desconto de pai para filho, de vô para neto, é desconto que consegue permitir que as pessoas ponham em dia sua situação fiscal. Eu quero, finalmente, senhor presidente, considerando que o tempo está se exaurindo, dizer que Vossa Excelência, juntamente com a comissão formada pelos vereadores Paulo César, Fabiano e Geraldinho, conseguiram realizar um grande sonho dessa casa e, principalmente, do povo de Divinópolis. A criação da TVC, TV Câmara, como foi intitulada, ela alcança com maior rapidez, porque é online, ela é ao vivo, nós alcança a população que poderá agora fiscalizar, acompanhar o trabalho dos seus vereadores. Fica o nosso respeito, Vossa Excelência tem feito um trabalho brilhante, é o primeiro presidente
que foi eleito para um biênio, portanto 2009-2010. Precisamos que Vossa Excelência continue equilibrado, continue fazendo o trabalho com a seriedade, mas também com vigor e com respeito aos colegas, à população e aos outros membros. Pastor Paulo, Fabiano e Geraldinho, que muito trabalharam para que esse sonho fosse tornado realidade, fica também a nosso respeito, a nossa admiração, porque a Câmara DIV, ou a TV Câmara, como foi chamada, ela agora faz parte também do patrimônio público. Divinópolis tem a sua televisão, que é comercial e que é muito bem assistida, mas agora nós também temos uma que pode levar as verdades, o trabalho e, principalmente, permitir que a população acompanhe de perto o seu vereador, permite também que a população ela deixe o seu recado, porque sabendo o trabalho de cada parlamentar, ela vai poder se manifestar com mais segurança e, principalmente, vai poder acompanhar que os outros órgãos de imprensa complementem os trabalhos que nós desempenhamos aqui com muita dedicação e trabalho. Então, senhor presidente, eu agradeço a sessão da fala, nosso pronunciamento. Quero dizer que Santa Terezinha ilumine seus trabalhos, ilumine a cabeça e a ação dos vereadores, servidores e assessores, que nós possamos mudar o rumo da história política brasileira. Que a gente aqui em Divinópolis faça bons trabalhos, boas leis e que o povo se orgulhe de nós e acompanhe mais de perto o nosso trabalho. Muito obrigado. Quero agradecer ao vereador Anderson Salem pelas palavras de elogios a essa presidência, a essa mesa diretora, e dizer, se não fossem vocês, colegas vereadores, nós não teríamos esse bom trabalho aqui nessa casa. Essa presidência precisa de Vossa Excelência para que nós possamos fazer um bom trabalho até o final do mandato desse vereador. Antes de passar a palavra ao próximo inscrito, gostaria de deixar os colegas vereadores, aqueles que quiserem fazer uso da tribuna, fiquem à vontade para que possam fazer uso da tribuna desta casa. Eu vou passar a palavra ao vice-presidente, vereador Adair Otaviano, para que eu possa dar uma entrevista para a TV. Quero cumprimentar a todos aqui presentes. Uma boa tarde a todos, sejam bem-vindos. E em seguida passarei a palavra ao próximo vereador inscrito, vereador Pastor Paulo César. Senhor presidente interino da mesa, vereador Adair Otaviano, vereador que neste momento faz o papel do segundo ou do vice-presidente interino, vereador Paduano, demais vereadores aqui presentes, membros da imprensa, telespectadores da TVC, da TV Câmara, amigos, servidores, senhores e senhoras que nos visitam nessa tarde, nosso muito boa tarde. Senhor presidente, nós queremos, em primeiro lugar, parabenizar aos vereadores que têm trabalhado incansavelmente para dias melhores na nossa cidade. Indistintamente, todos os vereadores, nós somos testemunhas e somos até suspeitos para falar do trabalho incansável que cada um dos senhores tem realizado nas suas comunidades, nas suas bases. Que Deus continue abençoando os senhores, dando sabedoria, disposição e força para continuarem nessa luta, que é uma luta árdua, mas bastante profícua, bastante produtiva. E é um prazer para nós, é um privilégio atuarmos em função do nosso povo, da nossa cidade. Por isso devemos honrar esse mandato. Quero também, senhor presidente, parabenizar aqui na pessoa do capitão Josimar, a nossa gloriosa Polícia Militar, que nos alegrou nessa tarde com a presença da banda, fazendo parte desse momento tão importante para nós, vereadores. Capitão Josimar, que está sempre presente nesses momentos importantes dessa casa, juntamente com a Polícia Militar, leve o nosso abraço a toda aquela corporação, em especial o Tenente Coronel Eduardo, que tem sido também um parceiro desta casa.
os nossos votos e felicitações no desempenho da dura também missão da nossa querida e importante Polícia Militar. Presidente, parabenizar aqui e dizer ao senhor Silvano que trouxe uma denúncia muito séria. Por certo, essa casa estará tomando as providências cabíveis no que o senhor trouxe aqui ao nosso conhecimento nessa tarde, senhor Silvano. Também quero agradecer aqui a todos os servidores dessa casa pelas homenagens que nós recebemos hoje, todas as palavras de carinho, de consideração de todos os servidores dessa casa, e fazemos em especial aqui na pessoa da secretária-geral, da Vanice, que aqui nos deixou também uma mensagem importante, e dizer que se somos bem-sucedidos, isso se deve não somente ao trabalho dos vereadores, mas também de todos os servidores, dos assessores, que têm nos proporcionado um suporte tão importante. Senhor presidente, as nossas palavras serão breves nessa tarde. Eu quero apenas parabenizar não somente a comissão, mas todos os vereadores. Não existe aqui um ganhador, um perdedor, alguém que fez mais, alguém que fez menos. O importante é que todos os vereadores, auxiliados pelos assessores, pelos servidores, que muitas vezes estivemos reunidos para que pudéssemos chegar a este momento. Contamos com a cooperação, a colaboração dos servidores, dos assessores, de uma comissão que esteve envolvida durante esses meses, para que pudéssemos hoje, nesse 1º de outubro de 2010, tivéssemos a primeira reunião ordinária transmitida ao vivo da TV Câmara. É uma primeira etapa. Por certo, numa segunda etapa haverá um aprimoramento, uma melhor condição para que possamos levar os nossos trabalhos ao conhecimento de todo cidadão divinopolitano. Eu quero deixar aqui, senhor presidente, um agradecimento especial ao presidente dessa casa, o vereador Edmar Rodrigues, que não mediu esforços e tem nos ajudado, ajudou a comissão para que pudéssemos estar levando a contento este trabalho. Também quero agradecer, em especial, os vereadores Geraldinho da Saúde, vereador Fabiano Tolentino, que fizeram parte da comissão e nos ajudaram. Também fazer uma menção especial à vereadora doutora Heloísa Serri, que, juntamente com o vereador Fabiano Tolentino, foram os primeiros, nessa legislatura, foram os primeiros a falar, a trazer aqui essa questão da TV Câmara. Também salientando que outros vereadores, em legislaturas passadas, como o próprio vereador Edmar, como vereadora Adair, também fizeram menção da importância da TV Câmara aqui na nossa casa. Por isso, quero deixar aqui este agradecimento. Quero também agradecer aos deputados estaduais, doutor Rinaldo e também o deputado Domingo Sávio, que proporcionaram uma audiência com o presidente da Assembleia Legislativa, possibilitando assim a assinatura do convênio com a TV Assembleia. Quero também agradecer ao senhor Marcos da MVídeo, que prestou-nos um grande trabalho no início, um trabalho de assessoria, também ao senhor Mairink Júnior. Também agradecer aos órgãos de imprensa, em especial ao jornal Gazeta do Oeste e também o jornal Agora, que tem divulgado amplamente o nosso trabalho aqui na TV Câmara, a implantação da TV. Que vocês possam continuar nesse trabalho importante dos senhores. Também, senhor presidente, quero deixar aqui um agradecimento especial ao Paulo César, ao assessor do vereador Fabiano Tolentino, também a Iris Moreira, assessora da vereadora doutora Heloísa Serri, que estiveram ajudando também essa comissão, inclusive indo em outras TVs, para que pudessem também nos auxiliar neste projeto. Também deixar aqui um agradecimento especial ao Paulo, que é o diretor da Agência de Publicidade PRP, que tem também prestado um serviço importante a essa comissão no suporte para que possamos hoje estar iniciando este momento importante. Queremos agradecer também a TV Candidez, que estabelece conosco essa parceria neste primeiro momento.
temos aqui alguns servidores, alguns funcionários que estão conosco neste momento tão importante. Quero, dessa forma, senhor presidente, deixar aqui, após, na reunião próxima passada, a leitura do relatório, deixar aqui os nossos agradecimentos e dizer, deixar uma palavra também aos munícipes, aos cidadãos da nossa querida Divinópolis. Estarão conhecendo, vendo a cada dia, nas nossas reuniões, o trabalho que é feito, desenvolvido, desempenhado por cada um dos seus representantes, aqueles que os senhores, as senhoras, votaram e aqui estão representando com bastante galhardia, com bastante honradez, cada um dos senhores cidadãos da nossa querida Divinópolis. Que os senhores possam conhecer um pouco mais o trabalho do seu vereador e dizer mais uma vez que esta casa se sente honrada e temos um orgulho, uma maneira positiva de poder transmitir os nossos trabalhos. Que Deus abençoe a todos e o nosso muito obrigado, obrigado pela sessão da palavra, senhor presidente. Nós queremos agradecer a fala do nobre vereador Pastor Paulo e em seguida passaremos a palavra ao vereador Valdemar da Pamer. Senhor presidente, caros colegas vereadores, imprensa aqui presente, telespectadores da TV Candidez, TV Assembleia, público que nos visitam, funcionários dessa casa, boa tarde. Senhor presidente, primeiramente eu queria fazer aqui parabenizar ao tribuno Silvano Mota, da Associação Novo Cidadão, que é uma pessoa que faz um trabalho fantástico com dependentes químicos, principalmente na área feminina. É uma área das mais difíceis de trabalhar e esse cidadão dedica parte do seu tempo para que ele pode representar e tirar essas pessoas do mundo das drogas, de bebidas. Isso aí é dignificante para um homem honrado como você. E você pode ter certeza, Silvano, que essa casa, eu tenho certeza, que vai trabalhar para apurar essas denúncias que foi feita aqui hoje, porque nós não podemos, aqui nessa casa, privilegiar ninguém. Aqui nós temos que privilegiar é a verdade, é o povo. E principalmente o povo que são as pessoas menos favorecidas, que é o caso que você trabalha. A tribuna Vanessa Rocha também, que fez aqui um pronunciamento enaltecendo o trabalho desses vereadores, dessa casa, com muita propriedade, isso aí é muito importante, Vanessa. Nos dá força para que nós possamos continuar com o nosso trabalho, um trabalho que dignifica o trabalho do vereador. Eu também queria aqui falar para o líder do prefeito que a comissão dos computadores, que eu nunca coloquei aqui em dúvida a lisura da licitação. O pessoal da prefeitura, eles não seriam ingênuos de fazer a licitação errada. O que eu queria saber é se alugar 250 computadores por R$900 mil é bom negócio. Eu acho que não é. Eu acho que é melhor tão massivo popular que ocorre no Ministério Público e lá no que envolve a essa solução aqui. Senhor presidente, muitas vezes nós criticamos aqui de requerimentos, de ofícios, pedindo informação, o que, que se passa com algumas coisas aqui na prefeitura. E nós não somos. E
Então nós, a demanda nossa, muito grande, porque várias pessoas, quando tem um parente falecido, vem até esta casa pedir ajuda, pedir um ônibus para acompanhar o enterro. E nós, tendo um serviço para pessoas carentes de um funeral gratuito, nós, há muitos anos, vínhamos pensando, por que o nosso executivo não adquirir um ônibus, o que não é muito caro, com mais ou menos uns 20 a 30 mil reais, compra-se um ônibus bom e poderia fornecer àquela população carente não só o funeral gratuito, mas também o ônibus para estar acompanhando esse enterro. Coisas que nós não podemos deixar de falar é que a maioria das empresas da nossa cidade ajuda nesse tipo de serviço, faz esse tipo de serviço, mas nós sabemos que a demanda é muito grande e não tem como uma empresa arrumar 2, 3 ônibus todo dia para acompanhar o enterro. Então, fornece para as pessoas o funeral gratuito, também o ônibus para fazer o acompanhamento desse enterro. Porque a demanda é muito grande e muitas das vezes a gente vai tentar interferir e alguma delas não consegue ajudar. Senhor presidente, gostaria também de falar de uma outra reclamação de um cidadão que logo quando saí para almoçar, encontrei com um cidadão. Dá para ver que é uma pessoa simples, humilde e que fez uma reclamação. O nosso albergue aqui da nossa cidade, que a prefeitura administra, ele hoje, ele só recebe pessoas de fora que estão de passagem em Divinópolis. O que nós achamos que há uma necessidade. Muitas das vezes o cidadão tem problemas familiares, tem algum problema pessoal e às vezes sai da sua casa com muita vontade, às vezes nem de voltar um dia. E às vezes, senhor presidente, mais 5 minutos para a conclusão da minha fala. Concedido, mais 5 minutos, vereador. Muitas das vezes, senhor presidente, o cidadão ele tem problemas pessoais e ele sai da sua casa. Em alguns lugares, os albergues que as prefeituras possuem, atende não só a pessoa de fora, mas também atende o cidadão que tem a necessidade de tomar um banho, de trocar de roupa, às vezes de barbear, para poder apresentar em alguma empresa, para deixar um currículo a trabalho. Então, nesse sentido, é nós, esse poder, deveríamos estar buscando da parte do executivo, para que o albergue de nossa cidade, não só atendesse as pessoas de fora, que estão de passagem por nossa cidade, mas que também atendesse algum cidadão, que é daqui de Divinópolis, que tem a necessidade daquele serviço do albergue, às vezes para fazer uma barba, às vezes para tomar um banho, para se apresentar a um local que possivelmente lhe dará uma oportunidade de emprego. Então, nós temos que tentar mudar esse conceito de atender só pessoas que estão de passagem por nossa cidade, e sim também de atender pessoas que são moradores que porventura esteja algum problema, está passando por algum problema. E para encerrar, senhor presidente, a minha fala nessa tarde de hoje, gostaria de fazer coro com as palavras do vereador Valdemar, quando fala sobre o projeto que concede a anistia, o projeto Pró-Cidadania. Este vereador foi um vereador que muito cobrou do senhor prefeito para que esse projeto de anistia chegasse até a nossa casa. Nós sabemos o tanto de pessoas que querem quitar com as dívidas com a nossa prefeitura, mas que às vezes, por uma coisa ou outra, deixou acumular, e hoje não consegue quitar se não tiver uma anistia. E esse projeto chegou numa boa hora, este vereador votará favorável, porque sabe que quando a gente quer pagar uma dívida, e a dívida está muito alta, uma anistia
uma anistia fiscal nesse sentido, venha chegar na hora certa. Então, o senhor executivo pode contar com o voto deste vereador, porque nós sabemos que tem muito cidadão em débito com o nosso município e que quer quitar, só que da maneira que se encontra, não consegue pagar. E com o projeto da anistia, sim, vai conseguir quitar com o município. E quero também, senhor presidente, parabenizar esta casa pelos trabalhos realizados. Quero parabenizar pela implantação da TV Câmara, em especial ao senhor presidente Edmar Rodrigues, ao vereador Pastor Paulo, que muito trabalhou, Fabiano Tolentino, e ao vereador Geraldinho. Passo a palavra agora ao vereador Geraldinho da Saúde. Senhor presidente, vereador Edmar, mesa diretora, nobres colegas vereadores, imprensa aqui presente, funcionários da casa, pessoas que nos visitam, a todos que nos assistem pela TV Candidez, um sonho, né, de outras legislaturas, que a TV Câmara se tornasse realidade. E graças ao trabalho de todos nós, importante também ressaltar o trabalho do Flávio Ramos, né, que tem realmente se dedicado, né, se desdobrado, para que hoje realmente acontecesse o início deste sonho, que é, sem dúvida nenhuma, a mostra do que nós fazemos hoje para que os nossos cidadãos possam acompanhar de perto o trabalho do seu parlamentar. Senhor presidente, eu trago aqui também uma mensagem do deputado Jair Martins aos nobres colegas vereadores, né, nessa incansável luta, principalmente aos novatos que estão aí, né, como se diz, iniciando esse trabalho e mostrando já serviço para a comunidade de Divinópolis. A Carta Magna de 1988 delegou maiores poderes aos vereadores. Entre os artigos 29 a 31, me permito pensar este: legislar sobre os assuntos de interesse local, o que faz da representatividade do vereador uma pessoa próxima, familiar, que vive e convive de perto com os problemas da população. É o esteio, a base, o primeiro ancoradouro das dificuldades, das conquistas de uma comunidade. A esperança e a confiança, além de todas as outras qualidades, terminam por delinear o perfil deste representante. Seus representados estão e estarão sempre ali, na sua casa, no seu gabinete, na sua roda de amigos, lembrando-lhe seus compromissos, agradecendo-lhe efusivamente as ações que geram benefícios a este nosso povo. Um vereador precisa acompanhar as necessidades da população, levá-las aos seus representantes estaduais e federais, lutar pelas soluções no seu bairro, de sua região e no município como um todo. É preciso então somar forças, afinal, temos necessidades de toda a natureza, e nós, vereadores, vemos isto cotidianamente. E nós que estamos aqui, buscando solucionar e minimizar cada problema que se apresenta. Por isso, o deputado Jair Martins reafirma que está também presente
pronto para caminhar com cada parlamentar que é preciso superar os limites e buscar soluções. Sem dúvida, esta é uma pequena mensagem que o deputado deixa a cada um de nós, sem dúvida nenhuma, mostrar que temos que arregaçar as mangas, os desafios são muitos e compete a nós alimentar e trabalhar para que dias melhores de Divinópolis possa acontecer. Quero também parabenizar aqui o Vaninho, né, Silvano, que vem aqui trazer uma denúncia que nós, sem dúvida nenhuma, como legisladores, temos que cumprir nosso papel, acompanhar de perto, fiscalizar. A Vanícia, como servidora da casa, também homenageio ela, enfim, todos os servidores dessa casa, que faz o seu papel, faz o máximo para deixar a casa na maior transparência possível, para que o cidadão possa ser aqui bem recebido e ter essas portas abertas. Senhor presidente, o hospital público é uma grande realidade já, e hoje à noite será apresentado, então, pelo arquiteto Dr. Domingos Fiorentini, o projeto, onde a comunidade vai poder discutir de perto a realidade que nós podemos viver, por que não? Como falei na reunião anterior, quem imaginávamos que Divinópolis teria a Universidade Federal? E hoje nós temos. Então, o hospital público é uma realidade que acontecerá, porque a própria cidade exige isso hoje, né? Temos o curso de medicina, através do campus Dona Lindu, o curso de enfermagem, outros centros universitários que também têm o curso de ciências humanas e exige, né, um aumento de número de leitos para poder, assim, os residentes estar trabalhando. Lembrar que foram feitos várias viagens, principalmente Sorocaba e Uberlândia, pela Comissão de Saúde, para ver o sistema de saúde. E a TV Legislativa também, nós também visitamos lá. E aí quero ressaltar a importância da vereadora doutora Heloísa Serri, como relatora da Comissão de Saúde, que também é uma dessas idealizadoras da TV Câmara em nossa cidade, e que estiveram conosco lá em Sorocaba e Uberlândia, trazendo também as inovações que podemos fazer pela saúde de Divinópolis. A visita a Uberlândia foi para conhecer de perto o hospital público, acompanhado também do secretário de saúde, Dr. Gladstone, e que, voltando, nós apresentamos à comunidade, aos nobres vereadores, um relatório, sugerindo que fossem então feitas audiências e assim definirmos a construção do nosso tão sonhado hospital público, e que tanto a comunidade de Divinópolis e nossa região precisa. E que hoje, para nós, é uma realidade que está próxima. E é o início dessa realidade, iniciou agora à tarde na Policlínica a apresentação desse projeto, e à noite todos nós, a comunidade é convidada, e agora mais do que nunca, através da TV Candidez, você que assiste na sua casa a transmissão das nossas reuniões a partir de hoje, você é o convidado a participar lá na FIENG, no bairro Esplanada, às 19 horas, a apresentação desse mega projeto, um hospital público que será construído como um dos mais avançados projetos arquitetônicos, trazendo na sua síntese, né, em resumo, trabalhará com um projeto ecologicamente correto, onde, além de tratar bem o paciente, também dando acessibilidade para todos, principalmente portadores de deficiência. Senhor presidente, ontem também estive na Faculdade Pitágoras, onde foi apresentado pela Secretaria Municipal de Saúde o projeto de protocolo de Manchester, né? Ou Manchester, como disse bem o executivo, o que importa é o conteúdo que vem neste projeto, não é isso? Que é, sem dúvida nenhuma, agilizar o atendimento. Como bem disse, as cores que ali são delineadas através do protocolo, dar a cor vermelha aos pacientes que chegam na urgência e emergência, junto a toda a população que ali procura, esse, sem dúvida nenhuma, será atendido com maior rapidez. E nós, enquanto Comissão de Saúde, faremos nosso papel, iremos cumprir o nosso dever, fiscalizar para que realmente esse projeto possa avançar e não ficar apenas no início, que aconteça mesmo uma qualidade no serviço de urgência e emergência em Divinópolis. É importante lembrar também, senhor presidente, que o PEDAPS, o que é o PEDAPS? E nós aqui, vereadores, já falamos sobre isso, que é o Plano Diretor da Atenção Primária. Não se pode falar em saúde pública se nós não mapearmos a saúde de Divinópolis. E faltou isso nos outros governos. Não foi mapeado, não foi construído um plano diretor da atenção da saúde, principalmente da saúde pública, para que a gente pudesse ali delinear em cada região específica as especialidades que necessitaria. Por exemplo, temos regiões de Divinópolis que têm um índice maior de problemas respiratórios. Com esse plano diretor, poderá focar então uma ação para ali naquela região focar profissionais, né, que serão pneumologistas.
tem outras regiões com envelhecimento, né, de pessoas mais idosas, da terceira idade, por que não ter então um setor específico da geriatria para acompanhar esses pacientes? Então o PEDAP, ele dá um diagnóstico do que é a saúde de Divinópolis. Nesse primeiro ano nosso, vereador, primeiro mandato nosso, e a gente está ansioso para essas mudanças. Começando o 10º mês de uma gestão. Então compete a nós, enquanto esperávamos os acontecimentos, e hoje vamos falar de leito hospitalar, e agora falamos do plano diretor da atenção primária, por que não então, a partir desse início de ano que vindouro, que está chegando, cobrarmos as ações efetivas, ver realmente, né, as unidades de saúde funcionando mesmo, ampliar o número de unidades de saúde, mas com qualidade, dando atenção, e aí o cidadão que foi cadastrado nesse plano diretor da atenção primária, ele tem como chegar no local do atendimento, poder acompanhar, quando ele chegar no serviço de urgência e emergência, teremos então a comissão, é fazer efetivar de verdade a atenção ao cidadão, que paga os seus impostos, que contribui, e que é nada mais do que é justo, o direito, né, que lhe é devido, que é saúde com qualidade, que é segurança, que é moradia, que é emprego. Então compete a nós, vereadores, acompanharmos de perto o plano diretor da atenção primária, esse raio-x que está sendo feito da saúde, a construção do hospital público, tão debatido nessa casa, que nós então passamos a acompanhar de perto esse grande projeto, que não é só desse prefeito, desse governo, é de toda uma geração que esperou tanto tempo. E agora, ele sem dúvida nenhuma, através do governo do estado, arregaça as mangas e faz com que a obra aconteça. Mas nada disso aconteceria se nós não somarmos esforço em todos, senhor presidente, em todas as esferas de governo. E aí vem o governo federal, através da Universidade Federal, que é uma grande parceira com o campus Dona Lindu, que será parceira no hospital público, porque o hospital público será, sem dúvida nenhuma, um espaço para os residentes poderem também ali atuar. E lá no hospital público, teremos também o pronto-socorro que funciona hoje aqui no centro. Será levado para esse hospital o pronto-socorro regional. Muito bem. Por que eu falei o pronto-socorro regional, senhor presidente? É porque nós teremos também a UPA. A UPA é um projeto, um mega projeto do governo federal, que agora lançando 14 UPA, e o governo do estado abraçando para Minas Gerais as suas UPAs, Divinópolis foi contemplada. Então nós entendemos, senhor presidente, que a vida pode ir bem se os poderes realmente tiverem harmonia. Se nós nos unirmos, presidente, peço mais 5 minutos e quero... Mais 5 minutos, vereador Geraldinho da Saúde. Então, unimos esforços para que a saúde possa ter qualidade realmente a partir do próximo ano. Compete essa casa discutir, debater, fiscalizar. E quando nós criticarmos, encaminhar também propostas, sugestões, dando que podemos resolver o problema. Urgência e emergência é um problema seríssimo que nós já estamos vivendo. Não é de agora, problema crônico. Mas nós temos caminhos que outros municípios têm seguidos. Que é o quê? Consórcio da urgência e emergência. Nós temos em Divinópolis um belíssimo consórcio de saúde, muito bem equipado, com bons profissionais, com salas de exame, e quem sabe esse consórcio, então, comprar serviços para poder resolver a demanda reprimida que nós temos hoje. Para terminar, senhor presidente, volto a cobrar. Serviço de ortopedia, que é crônico, e vem de outras administrações até esta. Temos que resolver. Quem sabe o consórcio está na hora, então, de assumir conosco, com a Secretaria de Saúde, essa responsabilidade. Se nós não conseguimos contratar profissionais através de concurso, é hora de comprarmos serviços através do consórcio. Que a Secretaria de Saúde, que está nos assistindo, tem certeza, o Executivo, através de suas lideranças, quem sabe faça isso, porque nós continuaremos a cobrar como Comissão de Saúde e como parceiros do povo. Muito obrigado, senhor presidente, pela cessão da palavra. Nós queremos agradecer ao vereador Geraldinho de Saúde, muito bem lembrado, vereador, da importância. Infelizmente, logo hoje, que nós temos aqui a doutora Heloísa Serra, está aqui presente, né, na implantação da TV Câmara, foi uma das pessoas também que ajudou e somou bastante, buscando em outra cidade, para que nós pudéssemos implantar a TV Câmara aqui na nossa cidade. Passo a palavra agora ao próximo inscrito, vereador Roberto Pedro Bento. Senhor presidente, senhores vereadores, a imprensa, nossos funcionários, nossos líderes comunitários que hoje nos visita, os nossos tribunos, o Silvano Moto, nosso amigo Vaninho, a nossa secretária-geral, a Vanice Rocha, e a todos os presentes. Uma boa tarde a todos e a todas.
Eu gostaria de dizer, senhor presidente, que como presidente da Comissão de Administração, Serviços Urbanos e Desenvolvimento Econômico, nós recebemos diariamente reclamações, né, acerca da situação precária que se encontra o Rio Itabirica, que a cada dia está mais poluído, com fortes odores, principalmente ali na região do bairro Niterói, né? As pessoas estão se adoecendo, dor de cabeça, e ali o assoreamento do rio, principalmente com aquele canal, né, que retém as águas do rio Itabirica até aquela antiga siderúrgica mineira. Então, nós, preocupados com essa situação, nós já comentamos a respeito disso aqui no gabinete, nos nossos gabinetes, aqui no plenário, em reuniões comunitárias. A gente está sempre debatendo com essa situação, né, dessa falta de infraestrutura do nosso rio Itabirica. Então, nós fizemos uma indicação 926, barra 2009, ao senhor prefeito municipal. Seja feita a fiscalização, levantamento topográfico, no sentido de recuperar o rio Itabirica, atendendo reivindicações dos moradores, líder comunitário e principalmente do ecologista Jairo Gomes, né, e de toda a população, né, de Divinópolis, no qual relatou as medidas para atenuar os problemas do assoreamento e do baixo. Então, o nosso requerimento foi no sentido aqui da construção de uma barragem com 80 centímetros acima do atual nível do rio Itabirica, próximo à Escola de Música Maestro Ivan Silva, né? A ideia é proporcionar o efeito de refração das águas que vêm do canal de deságua, né, que serão somado às águas que vêm após a ponte Padre Libero, que aí vai melhorar ali onde é que o rio está com o problema maior, secando mais, né? Então, nós vemos também aqui, no nosso requerimento, nós fizemos também aqui a reivindicação, completar essa proposta com planejamento paisagístico, como, por exemplo, construção de gabiões de pedra nas duas margens do rio, escada de piracema, talude com plantio de gramas e árvores ornamentais, iluminação pública e calçadão. A ideia é de dar à região panorâmica e paisagismo a rara beleza, uma vez que o local favorece essa possibilidade. A integração e interação do Parque da Ilha com um lago produzirá aspecto positivo para o meio ambiente. Com a despoluição do rio Itabirica, a margem do lado do parque contará com a construção de plataforma para permitir acessos a canoas, caiaques, pedalinhos, áreas para pesca e natação. Divinópolis, meu caro pastor, não tem área de lazer, então nós precisamos proporcionar o esporte, o lazer no nosso município. A construção de gabiões nos dois lados da margem do canal de fuga da hidrelétrica até a nova barragem, projeto que pode seguir em linha reta a partir da hidrelétrica com estrutura de proteção contra acidente. Na margem esquerda, que desce o rio Itabirica, a partir do Hospital Santa Lúcia, construção de cerca estilo fazenda, com plantios de pingos de ouro, e no barranco, árvores frutíferas que atraem aves e animais silvestres. Esse local, no momento, representa risco para quem caminha no passeio da JK, e a cerca se virá como medida de segurança, além da melhoria no local. Então, senhor presidente, esse
é o requerimento 926/2009 que nós fizemos a esta casa no dia 4 de setembro de 2009 e estamos aguardando aqui a resposta do nosso chefe do executivo. Com esse projeto, nós fizemos também aqui um outro requerimento, que é o requerimento CM150/2009, agora já de dia 24 de setembro, que seja agendado uma reunião especial no dia 9 de novembro de 2009, às 19 horas. Nós já aproveitamos aqui para convidar todos os ambientalistas, ecologistas, os líderes comunitários e a imprensa e pessoas que interessam pelo meio ambiente no nosso município. Né? Que se trata-se da infraestrutura do Rio Itabirica e fiscalização da empresa Plural Limitada, elaboração de projeto e convênio com o Estado e a União, prevenção contra inundações, deslizamento de terra e desassoreamento do Rio Itabirica. Na mesma oportunidade, discutir assuntos referentes à preservação das áreas de APP, brejo, minas, olho d'água, córregos, lagoas e mata ciliar. Nessa nossa indicação, todos os vereadores contribuíram conosco nessa reivindicação, né? E nós convidamos também aqui os nossos convidados especial aqui, nós convidamos aqui a Polícia Florestal, na pessoa do Tenente Raimundo Lopes Ferreira, o IEF, na pessoa do Diretor Regional Rogério Cardoso Miranda, Prefeito Municipal Vladimir Azevedo, o Secretário do Meio Ambiente Pedro Coelho, Secretário de Obra Adilson Quadros, Procurador Municipal Rogério Farnese, o Promotor do Meio Ambiente Dr. Leandro Will, Corpo de Bombeiro Major Luiz Antônio Alves de Matos, Polícia Militar, na pessoa do nosso querido Capitão Josemar, Deputado Estadual Domingos Sávio, Deputado Estadual Rinaldo Valério, Deputado Federal Jaime Martins, né? Defesa Civil, na pessoa do Adilson Quadro, CBH Pará, na pessoa da Regina Greco, o CODEMA, na pessoa do Humberto Busolino. Então nós fizemos convidamos todas as autoridades e convidamos agora também a todas, a população de Divinópolis, para que no dia 9 de novembro de 2009, às 19 horas, esteja presente aqui no Legislativo para nós debater essas políticas, né, de prevenção ao meio ambiente, ao nosso Rio Itabirica. Existe muito dinheiro no governo federal, no governo estadual, existe verba para isso, no PAC, né, no PAC ambiental existe verba. Então é preciso mais vontade política, é preciso a gente reunir forças políticas para que nós consiga melhorar o nosso meio ambiente, que hoje, na nossa região, infelizmente, está muito degradada. Né? Então a nossa solicitação tem, por finalidade, debater mesmo essas infraestruturas. Hoje, por exemplo, se a gente pega os nossos córregos, por exemplo, a gente começa lá no Córrego dos Paulistas, ali todo mundo conhece, ali no Forró do Natal, né, entre o Forró do Natal e um motel, na MG 050, naquela entrada ali que nasce o Córrego Flechas, próximo aqui da região urbana de Divinópolis, bem próximo, e ali já começa na nascente do Córrego, já começa ali já com lagoas, alguém já degradando o rio. E ali descendo para o bairro São José, Catalão, e até a Vila João Cota, vem o Córrego dos Paulistas, que inicia lá no Belo Vale, né? A própria prefeitura, com loteamento aprovado, loteando córregos, pessoal construindo dentro dos córregos. Então, infelizmente, precisa sim uma fiscalização mais séria nessas áreas de APP. Senhor presidente, essa é a nossa preocupação e a nossa reivindicação com a implantação da TV Câmara. É um sonho. Senhor presidente, eu peço mais dois minutos para terminar. Você o nosso... Mais 5 minutos, vereador Roberto do Bento. Mas já no quinto mandato nessa casa, aproximadamente 20 anos, a gente vem lutando nessa,
nessas reivindicações pelo meio ambiente, pelo nosso Rio Itabirica, meu caro Beto. E hoje, esse sonho sendo realizado com a implantação da TV Câmara, foi o meu pronunciamento, senhor presidente, que eu preparei, né, para hoje, que é o convite a essas autoridades para que nós podemos debater mais sobre o nosso Rio Itabirica, sobre as nossas lagoas, nossos córregos, né, as nossas áreas de APP. Senhor presidente, eu agradeço a sessão da palavra. Nós agradecemos o vereador Roberto Bento por sua preocupação, principalmente com o Rio Itabirica, com as nossas nascentes. Nós convidamos o próximo inscrito, o vereador Beto Machado. Senhor presidente, Edmar Rodrigues, mesa diretora, primeiro secretário, pastor Paulo, nosso segundo secretário interino hoje, Geraldinho da Saúde, vereadores, imprensa, servidores que nos ouvem pelo sistema de som, telespectadores da TVC, TV Câmara, a imagem da cidadania, uma boa tarde a todos os visitantes. Para nós, hoje, sem dúvida, é um marco importante a instauração desse mecanismo que está trazendo a nossa população para dentro do poder legislativo. Sem dúvida, a partir de hoje, aqueles cidadãos que nunca estiveram aqui dentro da Câmara Municipal, agora, com certeza, com a implantação da TVC, a TV Câmara, eles estarão adentrando aqui e sentindo realmente o que, que os parlamentares, o que, que eles realizam dia a dia, a sua luta, que às vezes, antes, não chegavam da forma que é colocada aqui no plenário, e às vezes chegavam de forma maculada, e às vezes chegava só a imagem ridicularizada do nosso poder legislativo. E, portanto, com esta TV Câmara, com essa inovação, com esse mecanismo, fazendo com que o cidadão tenha conhecimento da realidade do poder legislativo, e aí nós possamos estarmos expressando todos os nossos trabalhos, todas as nossas satisfações e também insatisfações, senhor presidente. E por isso é que eu digo que é um marco essa implantação. Tenho a certeza que a TV Candidez, neste momento, o pico de audiência deve estar muito alto, pois foi muito bem trabalhado pela Diretoria de Comunicação, onde Vossa Excelência e também toda a comissão teve a oportunidade de estar divulgando que esse seria o marco comemorativo, inclusive, coincidentemente, no dia do vereador. Então, parabéns a toda a comissão, já mencionei isso na terça-feira, quando já estávamos fazendo o pré-teste para que pudesse ser implantado a TVC, a imagem da cidadania, e disse pastor Paulo, Fabiano Tolentino, que não se encontra na casa, mas com certeza a sua assessoria levará um abraço para ele, o vereador Geraldinho da Saúde, todos os vereadores que trabalharam, nós tivemos inclusive em Belo Horizonte, na TV Assembleia, a doutora Heloísa Serra, que também não se encontra, enfim, todos que trabalharam para que esse marco hoje fosse instalado nessa casa. Senhor presidente, hoje pela manhã foi um momento de muita alegria, de muita felicidade, que aí agradeço também ao procurador Roberto Franklin, que hoje ministrou uma pequena palestra para os alunos da Henrique Galvão, onde eles puderam ter a oportunidade de conhecer também o nosso poder legislativo. E sem dúvida, aquelas crianças, aqueles jovens que estiveram aqui hoje pela manhã, nesse momento de homenagem aos vereadores, que eu aqui na oportunidade quero saudá-los, e dizer que nós, cada dia que passa, vamos estar mais unidos, mais fraternos, e, portanto, né, pela manhã, inclusive, encaminhei a todas vossas excelências um cartão para que nós pudéssemos fazer uma reflexão desse texto narrado por Martin Luther King. O que mais me preocupa, né, é o grito dos violentos, dos corruptos, dos desonestos, dos sem caráter, dos sem éticas. O que mais preocupa é o silêncio dos bons. E isso, sem dúvida, Martin Luther King fez essa mensagem, e eu acho que isso, nesse momento em que nossa casa está vivendo um momento de turbulência, nós possamos fazer uma reflexão e estarmos buscando isso que Martin Luther King fez há 1960 e nem sei quando. Dizer que isso está servindo para nós, e, portanto, gostaríamos que todos os vereadores buscássemos, então, a fraternidade e a unidade,
para que essa casa possa ser, acima de tudo, o parlamento que leve a nossa sociedade divinopolitana, o bem comum, o bem que tanto precisa os nossos cidadãos que sofrem com a falta de infraestrutura já há vários anos, assolando todos os nossos bairros, quando, de uma forma, as outras administrações não conseguiram com que minimizasse esse problema social, falta de pavimentação, ou nossas dificuldades na saúde, né, a falta de a nossa dificuldade na educação, enfim, todos os problemas que assolam a nossa sociedade. E, portanto, agora, o nosso parlamento, os nossos telespectadores, através da TVC, da TV Câmara, saberão que esta Câmara Municipal tem trabalhado muito, muito para diminuir esse sofrimento da nossa sociedade divinopolitana. Tanto é assim, senhor presidente, que essa tribuna, que aqui é a opção mais democrática que tem essa casa, onde qualquer cidadão tem a oportunidade de expressar a sua vontade, a sua insatisfação, ou às vezes a sua angústia e sofrimento, aqui tem essa tribuna que é utilizada por qualquer que seja, desde aquele que tem um conhecimento intelectual até aquele que tem um conhecimento maior, utiliza desse mecanismo, como foi utilizado hoje, senhor presidente, por dois tribunos, o Silvano Mota e também a servidora, fazendo menção e homenageando os vereadores. Portanto, senhor presidente, me sinto muito alegre, muito feliz de fazer parte deste marco, onde, com certeza, daqui a alguns anos, ou vários anos e muitos anos, os futuros edis que aqui estiverem vão, com certeza, agradecer a Vossa Excelência, agradecer a comissão que instalou a TVC, né, os trabalhos dos servidores desta casa, eles vão agradecer, porque, com certeza, a gestão de Vossa Excelência é uma gestão que tem mostrado competência e capacidade acima de tudo. E tanto é que nós estamos aqui hoje. Parabéns, senhor presidente, mais uma vez. Senhor presidente, aproveitando já dessa oportunidade de estarmos agora mais perto do cidadão, estarmos abusando e adentrando dentro dos lares dos cidadãos divinopolitanos, aqueles que estão aí sentados nos seus sofás, ou sentados na sua cadeira, ou no escritório, nós estamos tomando a liberdade de entrar na sua casa. E dizer a vocês que, nesse 9 meses que estou aqui na Câmara Municipal, senhor presidente, procurei humildemente buscar conhecer a casa primeiramente, até porque essa é o trabalho que uma pessoa que, quando chega em qualquer lugar, que nunca o conheceu, é buscar humildemente conhecê-la para que possa aí ter sabedoria para implantar as coisas corretamente. E isso tanto eu, senhor presidente, quanto também a minha assessoria, que aqui quero mencionar a minha assessoria unida, fraterna, trabalhando em prol do mandato do vereador Beto Machado. Do vereador que não é o mandato do Beto Machado, mas sim do povo de Divinópolis, que me concedeu essa oportunidade de estar representando aqui no Parlamento Municipal. Ao Tibério, ao Everton, à Ieda, também ao Franci e toda a minha família, que são também para mim os meus pilares para que eu possa desenvolver um bom trabalho aqui na Câmara Municipal e assim fazer leis que vão melhorar a sociedade divinopolitana. Tanto é assim, senhor presidente, que em pouco mais de 9 meses, nós já conseguimos ações, projetos de leis, que já são leis hoje no nosso município, que já estão modificando a nossa sociedade. Leis como os músicos, projeto de lei como os músicos, dando oportunidade aos nossos músicos locais de expressarem, mostrarem os seus trabalhos nos grandes eventos realizados na nossa cidade. Já é a lei 6.947, ou seja, nós tivemos aí um trabalho na valorização desses que sofrem, os músicos que às vezes não têm a sua oportunidade de mostrar o seu trabalho, e já é uma lei 6.947. Também, senhor presidente, como foi proposta da nossa campanha, buscarmos também viabilizarmos a possibilidade do primeiro emprego. Aqueles jovens, aqueles adolescentes que nunca trabalharam e que não tiveram a sua oportunidade de mostrar a sua experiência. E às vezes é obstaculizado pela empresa que exige experiência profissional. E nós conseguimos aprovar nessa casa o projeto de lei 031/2009, que também já é lei, sancionada por seu prefeito municipal. Ou seja, nós lembramos dos jovens, das pessoas que não têm experiência profissional. E agora, com esse projeto do primeiro emprego, todas as empresas que receberem doação de imóveis no nosso município terão que destinar 10% do seu quadro pessoal para o primeiro emprego.
E é isso é que a Câmara Municipal é bonita, é isso que o Parlamento tem que fazer, é isso, é melhorar para os músicos, é conceder o primeiro emprego, é também, senhor presidente, ter responsabilidade social, como aquele projeto nosso que trata-se da proibição da exposição dos materiais pornográficos que estavam aí nas ruas da nossa cidade, nas bancas de revistas, nas lojas, né, sujando a imagem das nossas famílias, as crianças que estavam indo a essas bancas deparar com revistas expostas, com cenas absurdas, mulheres peladas, homens pelados. E nós, senhor presidente, buscamos esse projeto que é o CM-122, que tramita nessa casa, que com certeza... Mais 5 minutos, senhor presidente. Eu concedo mais 5 minutos, vereador Beto Machado. Que com certeza irá resgatar, irá dar mais respeito às nossas famílias, que tanto já... A família hoje, a cada dia que passa, está sofrendo com esta sexualização, com essa banalização do material pornográfico que tem a nossa cidade. E, portanto, nós temos que resgatar as nossas famílias, e são projetos dessa forma, senhor presidente, que o cidadão, às vezes, não sabe que nós estamos trabalhando nesse sentido. Projetos de vossas excelências também, de uma grande magnitude, que tem mudado a nossa sociedade divinopolitana e que, às vezes, a nossa população não sabe, e que, a partir de agora, com a nossa entrada dentro dos lares do cidadão, teremos a certeza de que ele fará uma reflexão a respeito do trabalho dos vereadores. Vereadores que são, muitas das vezes, criticados, mal falados, são vereadores que falam que ganham muitos, que não fazem nada. É porque, às vezes, nós não temos essa oportunidade de que agora a TVC vai nos dar a partir do dia 1º de outubro. Por fim, senhor presidente, é outros trabalhos que aqui gastaria até, não 15 minutos, gastaria talvez horas para me estar falando. E isso é que me deixa feliz, senhor presidente. Me deixa feliz de saber que em pouco mais de 9 meses nessa casa, nós conseguimos também aprovar outros projetos, como o da dengue, outros projetos, como o anteprojeto da criação do sistema cicloviário na nossa cidade, dando oportunidade às bicicletas, um sistema que gera contribuição ao meio ambiente e também saúde àqueles que exercem, que utilizam a bicicleta. Inclusive, na transposição dos trilhos, com a retirada dos trilhos, talvez a implantação de uma ciclovia. Então, senhor presidente, como academia ao ar livre que nós conseguimos implantar, lá no Danilo Vaz, agradeço ao prefeito Vladimir, que atendeu a nossa indicação, foi uma das primeiras indicações nessa casa, está lá a academia no bairro Danilo Passo, instalada, a primeira de várias, que com certeza serão instaladas, gerando mais saúde, gerando mais fraternidade e unidade aos moradores e também à nossa sociedade divinopolitana. Também, senhor presidente, um anteprojeto que concede transporte gratuito aos atiradores do tiro de guerra. Nós fizemos essa indicação desse anteprojeto, está na mão do senhor prefeito, pois os atiradores que ali, né, estão a serviço da nossa nação brasileira não têm também a oportunidade de receber pelo menos um vale-transporte e nós, senhor presidente, tivemos essa preocupação. Enfim, senhor presidente, a todo o povo divinopolitano, especialmente a todos da minha região de Santo Antônio dos Campos, região rural, região de Vila Santo Antônio, onde fui criado, na Vila Belo Horizonte, nós temos trabalhado muito. Não só eu, senhor presidente, mas não poderia perder a oportunidade de hoje, nesse marco, nessa importante missão hoje, de nós estarmos aqui na TVC, estarmos nesse parlamento, estarmos aqui junto a vossas excelências, fazendo com que a nossa população divinopolitana saiba, os vereadores trabalham muito, mas muito para a nossa sociedade divinopolitana. Por fim, senhor presidente, para encerrar, até peço desculpa a vossa excelência, existe um acordo para que nós possamos falar 10 minutos, mas hoje, senhor presidente, peço a vossa excelência que quebramos, porque é um momento festivo, um momento de mudança, um momento de quebrar paradigmas, e um momento, senhor presidente, de fazermos também uma menção à comemoração dos 21 anos da instituição da Constituição Federal. Em 5 de outubro de 1988, após 24 anos de ditadura militar, era promulgada a atual Constituição da República Federativa do Brasil. E eu, senhor presidente, como advogado que sou, como operador do direito que sou, tenho a certeza que a Constituição Federal, ela é um marco para
trazer direitos sociais, para que os direitos sociais não fossem feridos, e com certeza, essa casa, que é uma casa legislativa, uma casa que sempre tem respeitado essa Carta Magna, que é a Constituição Federal. Parabéns, senhores vereadores, que Deus os abençoe a todos. Muito obrigado aos telespectadores, pela primeira vez nós estamos adentrando aos seus lares, que tenha certeza que vocês, a partir de hoje, saberão que o Parlamento Municipal é muito importante para as suas vidas. TVC, a imagem da cidadania. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite. Boa tarde. Nós agradecemos o vereador Beto Machado e gostaria até de parabenizá-lo pela indicação ou anteprojeto na questão dos atiradores do tiro de guerra aqui da nossa cidade, uma vez que em gestões anteriores nós tentamos, né, te dar, se não fosse a passaginha, talvez um crachá para aqueles fardados poderiam estar fazendo o transporte sem nenhum custo para eles. Infelizmente, nós não conseguimos. Espero que Vossa Excelência tenha êxito e terá esse vereador dando todo o apoio a Vossa Excelência. Antes de passar a palavra ao próximo vereador, eu gostaria de parabenizar também a Rádio Divinópolis pelos 25 anos hoje. Está fazendo 25 anos hoje a Rádio Divinópolis. E gostaria também, rapidamente, ler aqui um bilhete do padre Reni, que encaminhou essa casa, onde ele disse: prezada Dilma Rodrigues, neste dia em que se comemora o dia do vereador, vem na sua pessoa confraternizar e cumprimentar todos os nossos representantes do Legislativo de Divinópolis, no ensejo também pelos trabalhos agora pela TV Câmara, e que irá demonstrar uma real transparência dos esforços de nossos dedicados vereadores. Essa iniciativa irá também facilitar o acesso da população para conhecer a atuação dos vereadores durante as sessões. Parabéns a todos, que Deus abençoe e favoreça em cada decisão. Do amigo desta casa, Padre Reni. Passa a palavra ao vereador Rodson do Zé Milton. Senhor presidente, Edmar Rodrigues, quem eu cumprimento toda a mesa diretora, senhores vereadores, imprensa, público nos visitam, servidores dessa casa, nossa boa tarde. Gostaríamos de parabenizar o senhor Silvano Mota, grande guerreiro na área do combate aos dependentes químicos, luta junto a qual faz com desprendimento, com carinho. E nós somos testemunhas desse serviço prestado à nossa comunidade, um serviço tão bem prestado, nós precisamos de dar apoio e suporte. E parabenizar pela conquista de um trabalho magnífico que vem desenvolvendo em reabilitar e ressocializar os nossos concidadãos. Parabenizar também a secretária-geral, Vanícia Rocha, que representou todos os servidores e assessores dessa casa, onde mostrou para nós, foi uma injeção de ânimo, para sempre nos lembrarmos da nossa obrigação de como cidadão de plenário. Senhor presidente, nós poderíamos também de cumprimentar e parabenizar, né, pela iniciativa de Vossa Excelência de hoje, está colocando, eternizando o serviço prestado, nosso amigo vereador, que para mim, todos os vereadores, mesmo que passaram, continuam ainda sendo vereador, porque prestaram serviço relevante à nossa comunidade, e eu faço isso na pessoa do Marcos Vinícius, que nós internalizamos hoje a foto no nosso quadro de presidentes. Parabéns, Marcos Vinícius, que Deus te acompanhe na sua trajetória. Parabenizar a Polícia Militar na pessoa do Capitão Josimar, que contribuiu muito para a abertura hoje da nossa festa, da qual estende a toda a Polícia Militar nosso agradecimento. Em nome do partido PSDB, no presidente Geraldo Magela, ao deputado estadual Domingos Sávio, e o nosso prefeito Vladimir de Faria Azevedo, mandou um grande abraço a todos os vereadores que põem se disponibilizar a todo momento como amigo, parceiro, político, que é de cada um de nós e da nossa cidade. Parabenizando pelo dia dos vereadores e reafirmando o compromisso que se tem com essa casa, casa do povo, com a população de Divinópolis e toda a população na cidade e circunvizinhas que depende de nós. Também, senhor presidente, não poderíamos também de agradecer o senhor prefeito por atender a indicação 217, a qual, onde eu fui criado, no bairro Afonso Pena, onde o papai militou a sua trajetória política, onde lutou
veemente, incansável, com a forma humilde, simples, mas de uma forma determinada. E nós temos a missão de dar continuidade a esse trabalho, de dar continuidade a esse projeto magnífico. Onde o prefeito atende a indicação de nosso trabalho, o pedido que fizesse uma reformulação no trânsito da rua 7 de setembro à rua São Sebastião, aonde está sendo o trabalho de sinalização e apoio ao pedestre, aonde a praça São Sebastião tem um grande fluxo de criança que atravessa da escola estadual Joelim Rabelo e arruma a igreja São Sebastião. Em frente também ao supermercado Josildo, onde tem um trânsito enorme de pessoas de pedestre, onde já tivemos vítimas e vítimas fatais, vítima de atropelamento, onde vai condicionar mais segurança para aquela população que trafega naquele local. Queria agradecer ao prefeito Timão por essa iniciativa. Senhor presidente, também gostaria de agradecer ao vice-prefeito Francisco Martins, ao Macico, a toda a sua equipe, ao prefeito Vladimir, que acreditou no projeto do Feirão de Divinópolis, onde pudemos proporcionar mais de 100 empregos, diretos e indiretos, fomentando o comércio local, com mais entretenimento, segurança, lazer, cultura, para que nosso povo, nossos munícipes, tenham um domingo, uma manhã de domingo, com mais segurança, dignidade, conforto, que possamos passar ali, um local com muita alegria, com muita desprezo. Senhor presidente, um projeto que veio para acrescentar, fomentar a região, aonde nós somos uma cidade polo, com mais de 60 cidades circunvizinhas, depende do comércio, da saúde, da educação, onde nós temos como dança várias faculdades renomes, universidade, comércio abrangente. Sabemos da nossa obrigação de estar tentando fomentar ainda mais o nosso comércio. Senhor presidente, gostaríamos também de agradecer ao senhor prefeito por entender a indicação do número 246, que é onde proporcionou para a população do bairro Afonso Pena, Alto São Vicente, Santa Clara, São Sebastião, um coleta de exame, aonde tenha mais conforto, que a vida toda, todos os usuários daquele posto de saúde tinham que ir ao bairro Bom Pastor, se locomover numa distância enorme para fazer o exame de sangue. E agora está sendo feito dentro do posto de saúde um trabalho que a gente pensa que é de fundamental importância para aquela comunidade, onde nós temos um público especial de pessoas idosas que andam quarteirões e quarteirões a mais de 2 quilômetros para poder fazer o exame de sangue. Muitas vezes não tem condição de pagar uma passaginha, vai a pé em jejum, faz exame e volta ainda para a sua casa com muita dificuldade, e graças a Deus mais uma conquista da comunidade. A comunidade agradece. Senhor presidente, gostaria de agradecer a equipe da prefeitura que está fazendo um estudo, uma possibilidade em regime de comodato, aonde existiu o centro de imigrante no bairro Afonso Pena, que está instalado atrás do posto de saúde, onde nós possamos fazer um trabalho com o grupo Serenidade, que presta um serviço relevante à comunidade do Afonso Pena, há quase 30 anos, combatendo o alcoolismo, combatendo uma droga, onde vai ser feita e reformada uma sede, que nós possamos ter as reuniões semanais com mais conforto, com mais dignidade. Queria agradecer no presidente Donizete, o senhor Dilon, aonde reivindicou essa luta, e nós temos essa obrigação de estar brigando pela nossa comunidade. Senhor presidente, gostaria, acima de tudo, agradecer a minha equipe, os meus assessores, no nome da Alessandra Teles, Laís Barro, Thiago Valério, Cristiano Calisto, que proporciona o funcionamento bem do gabinete, para que nós possamos trabalhar e atender o cidadão divinopolitano com mais dignidade. Estamos prontos, dia e noite, para trabalhar, sem preguiça, com muito carinho, com muita atenção a todos aqueles que nos procuram, para que nós possamos proporcionar melhor conforto, a melhor atendimento, àquelas pessoas que procuram resolver problemas da sua comunidade, resolver problemas das escolas, e tudo assim no segmento de saúde. Nós estamos ali para brigar junto, e tenho certeza que não vai furtar de nosso desprendimento para estar lutando junto à comunidade.
parabenizar a Rádio Divinópolis pelos 25 anos de serviços prestados à nossa comunidade, na pessoa do padre Moacir, toda sua equipe, eu cumprimento, Adriano, Amaral, que faz um serviço brilhante para a nossa comunidade, aqui nossos parabéns. Senhor presidente, parabenizar também os membros que vão tomar posse agora do Conselho da CEMED, que possa fazer uma administração profícua, e nós torcemos que dá tudo certo e pode contar com o nosso apoio para que nós possamos trabalhar muito. Senhor presidente, mandar um grande abraço ao pessoal do Sindicato Rural, grande parceiro desse empreendimento na pessoa do Irajá Nogueira, aonde está sendo realizado o feirão com a entrada franca, onde o cidadão pode entrar, divertir, fomentar no comércio, com as crianças, com um ambiente saudável, familiar. E agradecer a toda a sua equipe, Irajá, com muito carinho, por essa atenção com o nosso povo de Divinópolis, cedendo em parceria com a prefeitura o espaço que seja cedido para que nosso povo de Divinópolis participe de uma forma plena. Onde, senhor presidente, que domingo passado nós tivemos mais de 8 mil pessoas circulando no Parque de Exposição. As crianças brincando, os pula-pula no parquinho, onde tem vários animais, os barzinhos, o restaurante, fomentando a confecção, fomentando a área de lazer, fomentando o nosso artesanato, onde os nossos artistas têm um espaço maior agora, para que possam expor seus produtos e comercializar, criando assim um fomento de emprego. Senhor presidente, é um momento especial para a nossa casa, onde hoje inicia, no dia dos vereadores, onde o povo de Divinópolis vai acompanhar de perto as atuações de todos os vereadores que estão aqui brigando, de uma forma plena, sem preguiça alguma, com todo o empreendimento para estar lutando para essa cidade melhor. Aqui eu parabenizo o pastor Paulo César, Geraldinho, Fabiano Tolentino, que foram parceiros, que trabalhou muito nisso, meu líder do partido, Beto Machado, que trabalhou a figo para que isso podia acontecer na história de Divinópolis, que nunca teve. E agora está chegando em todos os lares da nossa querida Divinópolis. Senhor presidente, para conclusão, senhor presidente, mais 5 minutos. Mais 5 minutos, vereador Rodson. E entregar também, senhor presidente, o pedido que nós fizemos para que nós conhecemos bem o problema do alcoolismo, como nosso amigo vereador Valdemar da Pame vem lutando no projeto Quero Viver e sabe da dificuldade que vem lutando há longos anos com essas pessoas que precisam de nosso apoio. São casos que vivem em regime de doação, quase que nenhum recurso da esfera estadual, da esfera federal, que seja municipal, e que nós vamos criar um fundo, criar um subsídio, onde nós possamos ajudar essas casas de amparo a combater o alcoolismo, combater os dependentes químicos que precisam dessa ajuda. Nossa cidade é reconhecida nacionalmente com as grandes eventos, festas como a Festa da Cerveja, Divina Expo, Divina Light, Folia, Festa da Fantasia, onde nós possamos criar um fundo que possa ser destinado a essas casas, que faz esse serviço muito bonito. E todas essas pessoas que estão lá, como o Rui, o nosso pastor amigo lá do Valdemar, foge a memória, sou Wilson, que faz um serviço brilhante, pessoal do Sacramento de Amor, Zé Levi, tantas outras casas e instituições, como a do Vaninho, nós vamos, sim, criar um mecanismo, uma forma que nós possamos, uma maneira de ajudar. E isso que esse parlamento temos que unir as forças, unir todo o conhecimento que nós possamos legislar e fiscalizar, acima de tudo, criar um mecanismo para que possamos ajudar o que mais precisa de nós. E assim, essa logística, criando um suporte, uma porcentagem dos ingressos que serão cobrados nas portarias desses grandes eventos, onde tem uma grande circulação de bebida alcoólatra, aonde, para mim, desse vereador que pense, que é maior apologia ao consumo de bebida alcoólatra, atrás disso vem as drogas, vem a prostituição, e tenho certeza, nós não vamos resolver, mas nós vamos criar mecanismos que vão aumentar o atendimento para poder ajudar essas pessoas, nossos irmãos munícipes, que nós vamos conseguir. Senhor presidente, a luta, na próxima reunião nós vamos trazer também alguma coisa referente às reuniões que estão fazendo junto ao Ministério Público, para que nós possamos achar também um mecanismo para que os nossos lotes vagos não continuem da forma que estão.
É um trabalho desafiador para todos nós vereadores. Esse projeto já está no âmbito bem adiantado. Gostaria de agradecer ao nosso procurador competente, Roberto Franco, e o Tiago, que vem desenvolvendo um trabalho interessante, junto à Prefeitura, junto ao Ministério Público, junto à Defensoria, que vamos encontrar de uma forma plena, em cima do plano diretor, que foi fundado aqui, ainda na administração do prefeito Domingos Sávio, e com a lei do crescente, do imposto progressivo, para que nós possamos trabalhar na função social, que os nossos lotes não estão sendo funcionando. Senhor presidente, gostaria de agradecer e pedir a Deus que nos abençoe nessa nova etapa daqui para frente agora, que o povo de Divinópolis vai poder conhecer os trabalhos parlamentares de todos os vereadores que lutam afinco que para ver uma Divinópolis melhor. E assim nós vamos ter uma Divinópolis crescer de verdade. Muito obrigado, senhor presidente, e que Deus nos abençoe. Quero parabenizar o vereador Zé Milton, o vereador Rodson Zé Milton, e dizer, vereador, que o feirão de carro lá no bairro São José, no Parque Exposição, hoje nós temos um lazer na parte da manhã, aos domingos. Eu tenho o privilégio de ir quase todos os domingos lá. Nós vemos assim a importância que foi, né, de estar levando o feirão lá para o Parque Exposição, que a pessoa tem várias coisas, não só para comprar carro, é vestuário, é levar suas crianças para um brinquedo. Então foi muito bom, com certeza. Quem ganhou com isso foi a cidade, foi o povo de Divinópolis. Passa a palavra agora o último vereador inscrito, o vereador Antônio Paduano. Senhor presidente Edmar Rodrigues, vice-presidente Adair, secretário, pastor Paulo, colegas vereadores, imprensa, meus senhores, minha senhora, funcionários dessa casa, nosso boa tarde. Senhor presidente, diz o cancioneiro popular que palavras são simplesmente palavras, mas são através das palavras que nós temos condição de demonstrar os nossos sentimentos. E hoje, esta casa, senhor presidente, por ser um dia muito importante na vida do vereador, por hoje nós estamos comemorando e vivendo o nosso dia, o dia do vereador, é algo muito importante para nós, saber que nós também fazemos parte do calendário da história da nossa vida, podemos assim dizer, como o dia do vereador. E hoje, senhor presidente, ouvindo primeiramente os tribunos que aqui estiveram e que trouxeram para nós desafios, desafios que eu tenho certeza que esta casa, dentro da sua competência, poderá dar uma solução. Nós sabemos que a nossa vida, que a luta do vereador é desafios. Cada dia tem algo importante para o nosso desafio. Em nossa vida pública, eu já passei por diversos desafios. E hoje nós estamos vivendo um desafio futuro, que a todo momento é falado em verso e prosa nesta casa, que é o Rio Itapecerica, caro Geraldinho, caro Valdemar. O Rio Itapecerica é algo importante, é vida da nossa cidade. E há muito tempo, há muitos anos, este rio vem sendo algo de falatório, de promessas, de tudo aquilo que se faz em relação ao Rio Itapecerica. E eu tenho certeza que esta casa vai passar por mais um desafio, não sei como, mas que nós precisamos trabalhar em função de salvar o Rio Itapecerica. Se for somente em palavra, se for somente em discussão, nós temos certeza que só daqui 30 anos que nós temos condição de resolver o problema, mas aí já é tarde, Valdemar, o rio já morreu. Então, nós temos que ter coragem. Coragem como teve o ex-saudoso prefeito Antônio Martins Guimarães, que um dia falou: eu não quero ser
um prefeito somente tapa buracos. Eu quero trazer para Divinópolis a sua melhoria. Eu quero trazer para Divinópolis aquela cidade de nosso sonho. E teve desafio, e teve coragem, e implantou aqui a Copasa, que naquela época era Comag. E hoje está aí, senhor presidente. E eu digo sem medo de errar. Ai de Divinópolis, se não fosse a coragem desse administrador, e tantos outros que também enfrentaram desafios. E de forma que nós estamos aqui para enfrentar desafios. Senhor presidente, nós gostaríamos de agradecer aqui a nossa secretária-geral, a Vanícia, que trouxe para nós hoje essa oratória, que trouxe para nós hoje essa alusão tão importante em relação à vida do vereador. Este é o legítimo representante do povo. Este é o testa de ferro. Este é o político de 24 horas por dia. Aonde o vereador menos trabalha é no momento em que nós estamos aqui, Valdemar, discutindo com a nossa reunião. Mas quando saímos daqui, aí é que nós temos nosso trabalho. Mas também existe a recompensa, senhor presidente. Eu me recordo aqui de saudosas memórias que pude conviver nesta casa como vereador. Podemos destacar Dr. Zósimo Ramos Couto, podemos destacar aqui Eliseu Zica, podemos destacar aqui o saudoso e querido pastor divino, José Constantino, José Quintino e tantos outros que por aqui passaram e que desafiaram e deixaram aqui marcas indeléveis nesta casa. Portanto, hoje é um dia importante, é um dia histórico na nossa casa. Hoje nós estamos levando esta casa lá fora. Hoje nós estamos levando o trabalho desta casa à população. E é importante que eles fiquem sabendo o que é o representante deles nesta casa. O trabalho que nós temos aqui. Acham que vereador é simplesmente vir aqui 2 horas e numa reunião e voltar para casa. Não, senhor presidente. Nós temos aqui e deixamos aqui a nossa marca. Eu tenho certeza absoluta, senhor presidente, que muitos, muitos aqui fizeram história e deixaram história nesta casa como representantes do povo. E nós estamos aqui. Eu tenho certeza que amanhã ou depois, quando deixarmos esta casa, por uma razão ou por outra razão, nós vamos ficar na história. A história vai contar o trabalho que nós fizemos nesta casa. E eu tenho lembranças e eu tenho recordações importantes daquilo que nós pudemos viver no trabalho desta casa. A gente poderia mencionar aqui trabalhos que foram importantes e que hoje estão dando resultado. Nobre vereador Beto Machado, no seu pouco espaço de tempo, relatou ali na tribuna o trabalho que já realizou em relação a projetos nesta casa, nobre colega vereador. E eu tenho certeza que todos nós que aqui estamos vamos deixar algo importante para que amanhã ou depois pode dizer foi o vereador com uma história. E Divinópolis tem que ser respeitado, senhor presidente. Nós temos que também respeitar e ser respeitado. Nós temos que ter a dignidade para representar Divinópolis, essa potência, essa cidade hospitaleira, essa grande cidade. E é o que nós procuramos sempre fazer, é dedicar o máximo, com dignidade, com amor e com dedicação, à nossa causa, à causa pública, à política. É o que nós estamos vivendo e revivendo nesta casa. Ontem, eu resolvi dar umas voltas, eu resolvi visitar algumas comunidades rurais para ver o que estava acontecendo, porque eu entendo que a zona rural hoje, ela está muito deixada, senhor presidente. Ela está muito esquecida. Por quê? Porque Divinópolis cresce a cada momento. E às vezes esquece que a zona rural pertence a essa cidade. E eu ouvi diversos clamores. E alguém me falou que há necessidade de ter, assim, uma assistência maior. E eu entendo que nós estamos com um projeto aqui, senhor presidente,
se possível for, para ser apreciado nesta tarde. É o projeto de lei 058/2009, que altera dispositivo da lei 6.964, de 2 de março de 2009. É um desafio, senhor presidente. Mas acontece o seguinte, que nós tínhamos os administradores regionais de Santo Antônio dos Campos, Centro Industrial e também do Buritis. E eles foram revogados, ao revogar a lei, deixaram de existir e tornaram gerência. E hoje está lotado a agronegócio, Secretaria de Agricultura, Dr. João Orlando. E não está dando assistência necessária. E procurei o administrador regional de Santo Antônio dos Campos, hoje, e ele falou que está tendo essa dificuldade, porque às vezes não tem uma solução rápida o problema. E esse projeto vai voltar novamente a existir o administrador regional com as suas prerrogativas. Então é importante que isso venha a acontecer para que eles possam ter as suas prerrogativas e possam então dar maior assistência à zona rural aonde eles estão lotados. E eu até pediria aos novos colegas vereadores que, se por acaso for hoje a votação, que analisasse friamente para que desse à zona rural novamente o administrador regional. A região norte, por exemplo, é a mais prejudicada. São 23 povoados e, além disso, tem o Belo Vale e tem o Rancho Alegre, que pertence também à circunscrição da administração regional de Santo Antônio dos Campos. E de forma, senhor, para concluir, senhor presidente, mais 5 minutos. Concedo mais 5 minutos, vereador Antônio Paduano. E com isso, senhor presidente, a gente pede esta casa, até, por sinal, foi uma emenda do nobre colega pastor Paulo, primeiramente, que fez essa emenda, né? E foi atendida pelo executivo e também aos pedidos, de forma então que é de grande importância. E o mais, senhor presidente, eu diria que a gente se sente muito feliz. Também nas nossas andanças, eu pude visitar também as obras do Centro Industrial José de Santos Moraes. Hoje, já a gente pode dizer assim, que é uma realidade. Hoje tornou-se um núcleo industrial. E a gente está vendo lá, através da administração regional, também do Cecílio e da EMOP, que está dando apoio. Então, tornou-se uma realidade. São 23 novas indústrias, senhor presidente, que serão instaladas. Quer dizer, é um trabalho importante. É um trabalho desta casa, conjuntamente com o executivo. A gente não poderia deixar de agradecer o ex-prefeito Demetrio Arantes Pereira, que iniciou, e agora o prefeito Vladimir Azevedo, através do secretário, da sua secretaria, e também que está dando todo o apoio. De forma, então, que esta é a nossa alegria, a nossa satisfação, por saber que o nosso trabalho aqui não são em vão, que o nosso trabalho tem um resultado. E amanhã ou depois eu tenho certeza absoluta de que a história vai dizer: alguém passou por aqui, alguém deixou um rastro aqui, e eu tenho quase que uma certeza de que eles vão reconhecer porque alguém trabalhou. E de forma que esse é o trabalho do vereador, talvez até desacreditado, mas é porque não sabe, por exemplo, a importância, a obrigação e a responsabilidade que tem hoje o legislador, né? Eu entendo que é um poder, talvez, de maior importância do que o próprio executivo, porque é aqui a casa das leis. E se a lei foi bem feita, o povo será beneficiado. Senhor presidente, a gente fica muito feliz por saber que nós também hoje fomos reconhecidos pela homenagem que nós recebemos desta casa, através dos seus funcionários, e ficamos muito agradecidos aos funcionários por entender que nós estamos aqui para trabalhar em função do bem-estar social, do bem-estar político de nossa comunidade. Muito obrigado, senhor presidente, pela prestação da palavra. Nós agradecemos o vereador Antônio Paduano. Gostaríamos de dizer ao nobre colega vereador, com toda a experiência que tem nessa casa, por seus 10 mandatos, a zona rural, eu acho que as administrações têm que dar uma atenção especial. Nós sabemos a dificuldade que é, né, uma pessoa hoje para permanecer
nas pequenas propriedades rurais. É estrada, não tem nenhum incentivo de nada, né? É só quase que sugado dessas pessoas, né? Desses lavradores. Eu acho que o poder público teria que realmente dar uma atenção especial para que essas pessoas permaneçam na zona rural, para que não venham para a cidade e venham trazer até transtorno para a cidade. Então nós temos, acho que é tanto essa casa como a administração, teremos que dar um apoio, sim, principal, principalmente a região de Vossa Excelência, que é uma região muito grande, né? Uma zona rural muito grande. E esse projeto que está entrando aqui hoje, com certeza, irá dar um ânimo e uma força maior para o administrador regional daquela região. Não tendo mais nenhum vereador escrito, nós gostaríamos de passar a segunda parte dos trabalhos e solicito do secretário, primeiro secretário, vereador pastor Paulo César, que faça a leitura do primeiro projeto em pauta. Projeto de lei número M058/2009, que altera dispositivos da lei número 6.934, de 2 de março de 2009, que dispõe sobre a organização e estrutura administrativa do Poder Executivo do município de Divinópolis, fixa princípios, normas e diretrizes de gestão, estrutura órgãos, cria cargos e dá outras providências. Quórum para a votação é maioria simples, sujeito apenas a uma votação. Essa secretaria informa, senhor presidente, que deverá ser primeiro apreciado e votado o parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação a uma emenda oferecida, a emenda de número CM85, ao referido projeto. Informamos, então, que este parecer deverá ser apreciado e votado, senhor presidente. Parecer esse que dá pela inconstitucionalidade da referida emenda, senhor presidente. Então, ratificando, parecer deverá ser apreciado e votado primeiro, senhor presidente. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, de número 491/2009, do projeto de lei EM058/2009. Em discussão. Em votação. Fica aprovado o parecer de número 491/2009 do projeto de lei de número M058/2009 por 8 votos favoráveis. Solicito, secretário, a leitura do projeto. Projeto de lei número M058/2009, que altera dispositivos da lei número 6.934, de 2 de março de 2009, que dispõe sobre a organização e estrutura administrativa do Poder Executivo do município de Divinópolis, fixa princípios, normas e diretrizes de gestão, estrutura órgãos e cria cargos e dá outras providências. Informamos, senhor presidente, que o quórum para a votação é maioria simples. Também os pareceres das comissões, Comissão de Justiça, Legislação e Redação, declara pela legalidade, constitucionalidade e juridicidade do referido projeto, bem como o parecer da Comissão de Administração Pública, Infraestrutura, Serviços Urbanos e Desenvolvimento Econômico, declara pela aprovação do referido projeto, senhor presidente. Em discussão, o projeto de lei de número EM058/2009. Em discussão. Palavra, vereador Beto Machado. Senhor presidente, esse projeto, como já foi mencionado pelo vereador Paduano, é um projeto de suma importância e, inclusive, vem resgatar as administrações regionais que, no nosso entendimento, já faz parte da história de Divinópolis, pois foi criada no governo Aristides Salgado, em 1988. E, portanto, ela contribui, faz com que o poder executivo descentralize e fique mais próximo do cidadão. Então, é um mecanismo que faz com que o cidadão tenha administrações regionais como suporte para que ele tenha acesso ao executivo. E ao tirar as administrações regionais, houve um equívoco, e como foi mencionado pelo vereador Paduano,
ficou as regerências regionais de uma forma sem ter um suporte e ao dar à população o suporte necessário. E, portanto, com esse resgate agora, resgatando as administrações regionais, o Executivo, com certeza, irá fortalecer as administrações e elas vão fazer o papel com que elas foram criadas. Portanto, peço a vossas excelências que aprovem, pois estaremos resgatando uma situação que já faz parte da história divinopolitana. Muito obrigado, senhor presidente. Palavra, senhor presidente. Vereador Pastor Paulo César. Senhor presidente, eu quero parabenizar o vereador Paduano por essa iniciativa e, como bem disse o vereador Beto Machado, vem corrigir uma falha. Nós queremos informar, senhor presidente, que essa foi a nosso primeiro projeto, emenda de projeto, ao entrarmos aqui nesse ano de 2009. Justamente, exatamente aquilo que o vereador Beto Machado acaba de falar e vereador Paduano, de uma forma bastante clara e objetiva, coloca também no seu projeto. Era justamente resgatar um pouco, senhor presidente, um pouco da autonomia que os diretores regionais ou administradores regionais tinham, mas com essa mudança que foi efetuada logo no início do ano, passando para a gerência, então perderam um pouco da autonomia que eles tinham, que já não era grandes coisas e trabalhavam, lutavam com muita dificuldade, e quando foi passado para a gerência, então agravou-se o problema. E acreditamos que, dessa forma, nós, através do projeto do vereador Paduano, estamos trazendo um pouco da autonomia que os gerentes, que os administradores regionais podem ter e devem ter, porque, como bem disse o vereador Beto Machado, são eles que atuam nas regionais onde estão desenvolvendo os seus trabalhos. Parabéns ao vereador Paduano por essa iniciativa e dizer que somos favoráveis à aprovação deste projeto. Palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Rodson do Zé Milton. Senhor presidente, temos que parabenizar o vereador Paduano, aonde ele levou em conhecimento do executivo, aonde o executivo mostra a flexibilidade de sentar e conversar com os vereadores e reparar o erro que foi cometido. Então, parabenizar o prefeito, que é onde viu o erro e prontamente atendendo o pedido do vereador, temos dois representantes, Beto Machado e o Paduano, aonde viu o erro e está corrigindo. E o Adair também, que é uma região também muito importante, Buriti, aonde mostra aqui a grandeza. Parabenizar o executivo por essa iniciativa. Muito obrigado, senhor presidente. Palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Roberto do Bento. Eu quero, da mesma forma, também cumprimentar o prefeito, parabenizar o novo vereador Paduano, mas deixar aqui uma crítica construtiva à nossa administração, senhor presidente. É no sentido de melhorar as estradas rurais, que infelizmente acabaram. Muito buraco, principalmente o transporte da linha de leite, as pessoas que transportam os caminhões estão reclamando muito. Aquela estrada ali do 49, ali após a ponta do 49, encontrando com o Cláudio, a estrada de Cláudio está uma maravilha, Divinópolis está péssimo. Você chega, por exemplo, no bairro Jardinópolis, na divisa ali com São Sebastião do Oeste, você vê uma parte de São Sebastião do Oeste, está ótima a estrada. Você segue à esquerda, ali, entrando para as fazendas, está péssimo. Então, deixar essa crítica para que os nossos administradores regionais cadastrem essas áreas, principalmente as estradas principais, e melhorem essas estradas, porque as reclamações são muito na nossa casa. Eu voto favorável ao projeto. Continua livre a palavra, senhores vereadores. Em votação. Fica aprovado o projeto de lei de número EM-058/2009 por 8 votos favoráveis. Justificativo de voto, senhor presidente. Justificativo de voto, vereador Beto Machado. Senhor presidente, eu só queria dizer ao companheiro vereador Roberto Bento que concordo em parte com a sua indagação com relação às estradas rurais, realmente precisam de melhorar. Mas, senhor presidente,
Essa administração, quando adentrou em 1º de janeiro, ela pegou a situação catastrófica. As estradas rurais sequer tinham condições de transitar. E graças a Deus, senhor presidente, não tinha sequer, naquela ocasião, nenhuma máquina funcionando. Agora existem 5 máquinas funcionando, o vereador Paduano e o vereador Adair são testemunhas disso, que estão e conseguiu patrolar os 1.600 quilômetros de estradas rurais que tem no nosso município, 1.600 quilômetros. Ou seja, fazendo as tribos do corações, a administração atual tem levado, inclusive, equipamentos em locais que tem mais de 10 anos que não ia, vereador Roberto Bento. Portanto, precisamos de melhorar, já existe o programa da Rural Minas, já está o projeto pronto para ser concluído, e portanto, senhor presidente, por isso que eu votei favorável a esse projeto, que entendo que vai dar mais fortalecimento aos administradores e aos jornais, para que eles possam estar lá mais presentes, né, concedendo a fiscalização maior nas estradas rurais. Então, portanto, o executivo tem feito das tribos corações e patrulhado as estradas rurais há mais de 10 anos não patrulhado. Muito obrigado, senhor presidente. Justificativo de voto, senhor presidente. Justificativo de voto, vereador Adailton Viana. Senhor presidente, eu também concordo em partes com a fala do novo vereador Roberto e discordo em parte. Nós passamos o mandato passado sem patrulhar uma entrada de sitiante na zona rural. 4 anos só patrulhando a estrada principal. E a zona rural, ela não precisa de patrulhamento em estrada, só na estrada principal, uma vez por ano, o que foi feito no mandato passado. Patrulhava-se as estradas uma vez por ano, não mais voltava lá, e somente as estradas principais. E o morador da zona rural, ele não tem necessidade, só que arruma a estrada principal. Ele precisa ter acesso até a sua casa. Quem planta verdura tem que tirar a sua verdura para vender. Quem mexe com plantação de eucalipto, quando vai cortar, tem que transportar seu eucalipto. Tem que entrar, tem que fazer as estradas vicinais. Tem que fazer as entradas sitiante. E agora sim está sendo feito. Inclusive na região de Buritis, hoje completa 10 dias que tem uma patrol, uma retroescavadeira, um caminhão fazendo a patrulha das estradas rurais daquela região. Por isso, eu votei o projeto favorável. Justificativo de voto, senhor presidente. Justificativo de voto, vereador Antônio Paduano. Senhor presidente, a gente gostaria muitíssimamente de agradecer os novos colegas vereadores por entender a nossa fala. E também não poderia deixar de agradecer ao prefeito, o Vladimir, que atendeu a nossa solicitação dessa casa. E eu tenho certeza de que vai resolver grande parte do problema, porque aí vão ter mais prerrogativas, né? Vão estar mais presentes, e queira Deus que seja como era anteriormente, que seja lotado no gabinete do senhor prefeito. Aí eles vão receber a ordem direta do prefeito, porque agora através de um decreto que o senhor prefeito vai colocar aonde vai ficar lotado. Se for no gabinete do prefeito, melhor ainda. De forma que nós agradecemos, né, pela acolhida do projeto. Obrigado, senhor presidente. Solicito do secretário a leitura do próximo projeto em pauta. Projeto de lei número CM 110/2009, que institui no município de Divinópolis a obrigatoriedade das concessionárias de revendas de veículos novos, o plantio de árvores e da outras providências. De autoria do vereador Geraldinho da Saúde, coro para votação, é maioria simples, sujeito apenas a uma votação. Informamos, senhor presidente, que os pareceres... Palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Anderson Salem. Senhor presidente, o projeto 110/2009 é um projeto importante, um projeto que tem uma preocupação com o meio ambiente que deixa o vereador Geraldinho em destaque nessa casa. É um ótimo projeto e eu percebi em conversa com outras pessoas, principalmente os comerciantes de carros usados, a seguinte afirmação: um carro usado, ele polui muito mais do que um carro novo. Por quê? Porque o carro usado, ele pode estar desajustado, ele pode estar com uma série de falta de manutenções que polui mais do que o novo. Como o novo já está contemplado no projeto
do nobre vereador Geraldinho da Saúde e os proprietários das concessionárias, de certa forma, que não foram consultados, não pedindo a permissão, não é isso, mas não foram avisados, preparados, e uma lei que não tem um período de vacatio legis grande, uma lei que entra em vigor na data da sua publicação, eu gostaria, com a permissão, com a anuência do vereador Geraldinho da Saúde, de pedir um sobrestamento de até 30 dias. Pode ser que após a discussão com os revendedores de novos e usados, esse projeto ganhe uma nova força e seja aprovado mais rápido. É um pedido, então, de sobrestamento de até 30 dias, podendo ser liberado antes, se as reuniões, que também você, Geraldinho, com certeza vai participar por ser autor, vão ser suficientes para que a gente possa não melhorar, que o projeto já é bom, mas adequar a realidade do nosso município de Divinópolis. A palavra, presidente. Palavra ao vereador, autor Geraldinho da Saúde. O que eu disse na última reunião com o vereador Adair, eu acho que o vereador Anderson, realmente está aqui para somar, para melhorar os projetos, que vai atender, né, a nossa cidade, que vai inovar, são projetos bons, e até citando também, né, que agora, reunindo todos os projetos de lei que a casa está fazendo aí, a junção de todos os projetos, esse, sem dúvida, tudo que vier para somar, para melhorar a qualidade de vida do nosso povo, e as concessionárias, revendas de carro, o que vir para somar, com certeza a gente vai estar, né, vou concedo, sem dúvida nenhuma, mais esses dias de solicitamento que possa ser adequado no meu projeto com ideias melhores. E todos os novos vereadores podem estar participando também com emendas depois. Muito obrigado. Pedido de sobrestamento do vereador Anderson Salem, de até 30 dias. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que eles se manifestar. Fica aprovado o pedido de sobrestamento de até 30 dias pelo vereador Anderson Salem, do projeto de lei de número CM 110/2009. Solicito o secretário a leitura do próximo projeto em pauta. Projeto de lei número CM 131/2009, que dispõe sobre a instituição da Marcha para Jesus no âmbito do município de Divinópolis, da outras providências. Autor, vereador que vos fala. Coro para a votação, maioria simples, sujeito apenas a uma votação. Informamos, senhor presidente, que os pareceres da Comissão de Justiça, Legislação e Redação declara pela legalidade, constitucionalidade e juridicidade, bem como o parecer da Comissão de Administração Pública, Infraestrutura, Serviços Urbanos e Desenvolvimento Econômico, declara pela aprovação do referido projeto, senhor presidente. Em discussão, projeto de lei de número CM 131/2009. Em discussão. Palavra. Palavra, vereador Antônio Paduano. Senhor presidente, a gente fica muito feliz, feliz mesmo, de saber que nesta casa existe algo muito importante, que é a fé viva que nós temos no nosso Deus Criador e no seu Filho Jesus Cristo. De forma que o homem sem fé, a gente nem tem como acreditar nesse homem, o homem que não tem Deus no coração. Então a gente entende que com este projeto, a gente vai ficar instituído esse evento que vai trazer para nós ainda, nos levar mais perto daquele que tanto nos ama, vai nos colocar mais perto daquele que tanto nos ama. Quer dizer, esse evento vai falar de quê? Da marcha até Jesus. Qual é a nossa missão aqui, por exemplo, é essa, é receber de Deus a graça de estar ao seu lado. É a eternidade. Então, de forma que tudo quanto se fala em Jesus, que se fala em Deus, que se fala nas coisas religiosas, nós temos que apoiar, nós temos que agradecer ao pastor, né, por essa intenção tão importante, que é para nos levar mais perto daquele que nos ama. Somos favoráveis. Palavra, vereador Valdemar da Pâmer. Quero parabenizar o pastor Paulo por essa iniciativa, pastor, e dizer a Vossa Excelência que está de parabéns. Nós temos que sensibilizar a nossa comunidade para a importância de Jesus nos nossos corações. Muitas vezes nós falamos com o coração, mas falamos sem a razão. E quando estamos com Jesus, nós falamos com a razão e com o coração. Vossa Excelência está de parabéns. Isso vem sensibilizar as pessoas que nós, sem Deus, nós não somos nada. E com Deus, nós somos tudo. Está de parabéns, pastor. Eu voto favorável.
Palavra, senhor presidente. Palavra, o vereador Beto Machado. Senhor presidente, eu gostaria só de parabenizar o vereador Pastor Paulo, dizer ao vereador, que como eu falei na tribuna ali, é isso que a casa, é isso que é o parlamento, a importância do parlamento. São projetos que vão mudar a nossa sociedade, projetos que estão aí resgatando a família, trazendo com que o povo esteja mais perto de Jesus. Né? Portanto, são esses projetos que mudam a nossa sociedade, e Vossa Excelência está de parabéns, com o projeto também da nossa autoria, instituindo o Dia do Vicentino, que no dia 27 nós comemoramos, dia 24 aqui na casa. São esses projetos que mudam, e Vossa Excelência traz mais um projeto que vai mudar, fazer com que o cidadão esteja mais perto, como diz o vereador Paduano, do nosso maior, que é Jesus. Parabéns a Vossa Excelência por este projeto. Palavra, presidente. Palavra, vereador Adailton Viana. Também, senhor presidente, pedi a palavra para parabenizar o vereador Pastor Paulo, uma vez que nós não estamos aqui na terra por acaso. Cada um de nós viemos até aqui com uma missão. E eu acho que uma das missões que nós chegamos aqui, a estar aqui nessa casa, é uma delas. E muitas outras no qual nós iremos passar ainda. A marcha para Jesus é tão somente aquilo que ele nos determinou aqui na terra. Então você está de parabéns, vereador. Também vou votar favorável. Palavra, senhor presidente. Palavra, o vereador, autor, pastor Paulo César. Senhor presidente, eu quero primeiramente agradecer os vereadores que já se pronunciaram e dizer que é uma alegria para nós estarmos aqui nessa tarde e ouvir essas palavras, esse testemunho desses vereadores. E muito mais do que expressar o apoio a esse vereador, é dizer que eles são pessoas que, acima de tudo, têm temor a Deus, pessoas que têm princípios, não princípios de uma religião ou de uma denominação religiosa, mas princípios cristãos, que querem e que colocam e praticam os ensinamentos do nosso Senhor Jesus. Senhor presidente, eu quero dizer que este projeto vem alinhar, colocar a nossa cidade junto com um número grande de cidades, não só no Brasil, mas em todo o mundo. Cidades como, por exemplo, Guarulhos, Santo Antônio do Descoberto, Valparaíso, Taboão da Serra, Campo Grande, Jardim Ingá, Barueri, Cidade Ocidental, Florianópolis, Brasília, Recife, São Paulo, Salvador, Belo Horizonte, São José dos Campos, entre outras, senhor presidente, que também já tem, por força de lei, esta data tão importante, como bem disse, vereador Paduano, vereador Valdemar, vereador Beto, outros que citaram, que já usaram a palavra, que não é uma marcha de uma denominação religiosa, é a marcha de pessoas que querem exaltar, que querem dizer que são cristãs, pessoas que aplicam no seu viver diário princípios ensinados pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Mais do que uma marcha denominacional, é uma marcha em que famílias participam. Nós tivemos já alguns anos já aqui em nossa cidade a Marcha para Jesus, e é muito bom ver famílias, pais, filhos participando dessa marcha. E dizer também que no dia 3 de setembro deste ano foi sancionada a lei, a Marcha para Jesus, no âmbito nacional. O nosso presidente, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, sancionou na quinta-feira, dia 3 de setembro, o projeto de lei que institui o Dia Nacional da Marcha para Jesus. Então, senhor presidente, dizer também que no ano de 2008, mais de 6 milhões de pessoas marcharam apenas aqui no Brasil, mais de 6 milhões de pessoas. Então, é um movimento pela paz, um movimento que tem o fim de estar proporcionando comunhão, de estar proporcionando alegria e, principalmente, levando uma palavra de fé, uma palavra de esperança aos corações e, aqui, no nosso caso, os nossos divinopolitanos. Por isso, nós agradecemos as palavras dos vereadores que já pronunciaram e pedimos, mais uma vez, o apoio e o voto de Vossas Excelências para a aprovação deste projeto, que para nós é, sem dúvida, um projeto que agora, por força de lei, estará colocando no calendário municipal a Marcha para Jesus. Muito obrigado a todos. Palavras, presidente.
Palavra, vereador Rodson dos Amildo. Senhor presidente, gostaria de só ter uma informação. Eu acho que contempla todas as crenças religiosas. É importante que nós somos cristãos, que nós possamos adorar a Deus Pai, Jesus, de uma forma plena. A minha preocupação que veio aqui, até eu e o Anderson também estava conversando, falando sobre a data específica, não fala. Aí gostaria que o pastor colocasse, que de repente nós podemos até fazer de uma forma, determinar uma data definitiva. Só isso, senhor presidente. Obrigado. Com a permissão do presidente, eu respondo, vereador. Como nós colocamos no projeto, é de igual modo como foi na lei nacional. E a lei nacional determina que seja 60 dias, por volta de 60 dias, para ser mais exato, 60 dias após a Páscoa. Então está nos mesmos moldes da lei nacional. Senhor presidente, no momento... A palavra ao vereador Roberto Pedro Bento. Senhor presidente, no momento que, infelizmente, meu caro pastor, nós no Brasil passamos por tanta violência, tanta drogas, falta de segurança pública, desrespeito às famílias, né? Vem Vossa Excelência com esse projeto. Então, é o momento certo. O Brasil precisa de mais amor, mais carinho, mais caridade, fraternidade, respeito, né? E é nesse caminho, é com Jesus, é com Deus, né? Como disse muito bem o Geraldinho, meu caro Beto, para salvar o Brasil, só Jesus. Então nós queremos parabenizar o pastor, né? Que somos cristão, né? E eu acho que é um projeto maravilhoso, né? A forma da gente amar a Deus, né? É caminhando nessa estrada de Jesus. Então, parabéns, voto favorável ao projeto, Vossa Excelência. Com a palavra.